patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Grande abraço a você, amigo telenauta, que se liga, acompanha mais uma transmissão esportiva. Estamos juntos mais uma vez, direto de Santos, na Baixada Santista, estádio Eurico Mursa, a casa da Associação Atlética Portuguesa, a casa da Portuguesa Santista, hoje enfrentando o time do Linense. Esta que é a 15ª rodada do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi 2024, ou seja, a última rodada desta primeira fase está valendo muita coisa, inclusive para a Portuguesa Santista e Linense. Então, a partir de agora, você acompanha a Portuguesa Santista e Linense nessa 15ª e última rodada do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi de 2024. Eu sou o David Xavier e vou levar toda essa emoção neste calor de 35 graus aqui da Baixada Santista. Comigo, o comentarista Luiz Ademar, nas imagens de Levi da Conceição, na direção de imagens e monitoramento de Jefferson Reis e na direção geral de Patrícia Adriana. Essa é a escalação do time de transmissão da tabelinha que dá certo, YouTube Futebol Paulista e Vite Produções, essa que tem o DNA do futebol. Como eu já citei aqui, o nosso comentarista Luiz Ademar. Muito boa tarde, Luiz Ademar, tarde quente, tarde do jeito que a gente gosta, um sabadão de futebol, de muito calor. Luiz Ademar, um jogo que promete pegar fogo, né? Não só na temperatura, como eu disse, 35 graus, mas duas equipes que ainda não têm definidas as suas vagas à próxima fase do Paulistão da Série A2 Sicredi 2024. Muito boa tarde, David, muito boa tarde, amigos e amigas que nos acompanham mais uma jornada esportiva. Que calor, gente! Tem um amigo que falava um calor ensurdecedor. Tá ensurdecedor aqui, gente. Calor realmente muito forte, muito gostoso aqui pra quem é aqui do litoral sul de São Paulo. Deu onda? Hoje deu onda, hein? Hoje deu onda, hoje deu mergulho, hoje deu tudo aqui, rapaz. Negócio bom. Olha, nós chegamos a essa última rodada, 15ª e última rodada, com 3 vagas abertas, né? E com 8 times brigando por essas 3 vagas. E curiosamente, os 2 times que nós vamos trabalhar aqui hoje... Portuguesa Santista é a 6ª colocada, depende só dela, ganhou, está classificado. Linense, 8º colocado, venceu também e está dentro. Só que se a Portuguesa vencer, ela se classifica e muito provavelmente o Linense tem que contar com uma combinação grande para se classificar também, provavelmente fica fora. Se o Linense ganhar, ele se classifica, mas provavelmente se tiver uma combinação de resultados, a Portuguesa fica fora. Se der empate, Ademar. Aí muito provavelmente, dependendo dos resultados, os dois podem ficar fora, olha que coisa. Esse campeonato, pra mim, e aí é preferência pessoal, é o mais de todas organizados pela federação. Ah, mas e o Paulistão? O Paulistão tem os grandes que às vezes tem uns níveis... Nem todo mundo tem o nível do Novo Horizontino pra concorrer com os grandes e tal, mas aqui não. Aqui são camisas pesadas, cidades importantes que se mexem pelo Campeonato Paulista, torcidas enormes, clubes que já disputaram a primeira divisão, como é o caso do Linense, como é o caso da Portuguesa Santista, enfim... Para mim é o campeonato mais equilibrado e que eu mais gosto de trabalhar e de acompanhar. Então nós vamos certamente acompanhar um grande jogo aqui. Paulistão da Série A2 Sicredi é sensacional e você acompanhando tudo isso aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Vamos fazer o seguinte, nesse calor que tá aqui, muita hidratação é importante. Então vamos nos reidratar mais um pouquinho e passar aquele recado importante para você. Afinal... Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024 é aqui, na tela do YouTube Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Poder roletuche. Arriscou já nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? falei. Onde tem desafio tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Pois bem, de volta direto aqui da Baixada Santista, aqui de Santos, no estádio Eurico Mursa, casa da Portuguesa Santista, Portuguesa que tem esse jogo importantíssimo diante do Linense hoje. Daqui a pouquinho, jogo a partir das 3h10, tá? Um horáriozinho diferente aí nessa última rodada, 3h10 da tarde, o início do jogo aqui em Eurico Mursa. Portuguesa que, como já disse aí o Luiz Ademar, sexta colocada, 20 pontos, uma campanha de 5 vitórias, 5 empates e 4 derrotas. O Linense, oitavo colocado, 18 pontos, 5 vitórias, 3 empates e 6 derrotas. No exato momento em que as equipes entram no campo de Eurico Mursa, tá iniciando, tá começando o protocolo oficial da FPF, a Federação Paulista de Futebol. Sempre aquele detalhe bacana, importante, a imagem bonita que você acompanha aqui na tela do YouTube Futebol Paulista em uma rodada que é a última e que é muito importante, confronto direto entre Portuguesa Santista e Linense. Também teremos Velo Clube e Capivariano, o 5º contra o 14º colocado, Comercial e Monte Azul, esse jogo já de rebaixados, não vale mais nada dentro da tabela de classificação. O Noroeste, o 10º colocado, enfrentando o Taubaté, 12º, o Noroeste buscando ainda uma classificação. A Ferroviária, 3ª colocada, enfrentando o Primavera, 11º, Primavera também buscando classificação. 13º, o Oeste, enfrentando o 7º, o Juventus. Duelo de líderes, São Bento, o líder, e o São José, vice-líder. E o 15 de Piracicaba, 4º colocado, enfrentando aí o time do Rio Claro, o 9º colocado. Essa rodada, a última rodada, a última chance de se classificar à segunda fase do Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024. Nesse momento, execução do hino nacional. Está aí, execução do hino nacional aqui em Eurico Mursa. Momento ali que as crianças voltam pro túnel, né, no vestiário. O pessoal, público infantil, que teve a oportunidade de entrar aí com jogadores da Briosa. Então vamos conhecer os personagens do jogo, começando com esse pessoal aí, ó, do centro, que hoje vem com o uniforme roxo. Arbitragem da partida, o quarteto de arbitragem. Arbitragem definida pelo professor Faxon Júnior do Santos Silva, árbitro jovem, 29 anos, e depois dele muita experiência. O assistente número 1, Daniel Paulo Zioli, árbitro de 42 anos. O assistente número 2 é Luiz Alberto Andrini Nogueira, árbitro de 40 anos. E o quarto árbitro, Leandro Carvalho da Silva, este, o mais experiente de todos, 44 anos. Agora sim, os personagens do jogo, começando com o time da casa, a Briosa, que não tem classificação definida ainda para a próxima fase. Tá aí, definida na sua tela. Começa o jogo com o goleiro camisa 1, que é o Wagner, o 2 é o Vinícius, o camisa 4, Lucas Cunha, o 5, Ítalo, meia dúzia vai para Caio Christian, o 7, Maranhão, 8, Franco, capitão da equipe, o 9 é o Bruno General, camisa 10, Léo Santos, o 11, Lelê, e o camisa 14, Vavá. Este é o time da Portuguesa Santista, Briosa, definida, comandada e escalada pelo professor Sérgio Guedes. Do outro lado, o Linense, também buscando classificação, por isso tem que vencer aí o time da Portuguesa Santista. Claro, depende também de uma combinação de resultados, dependendo de situações, enfim. Mas o Linense é o oitavo colocado, jogando como visitante, está aí na sua tela. Começa o jogo com o goleiro camisa 12, que é o Guilherme. O 2 é o Juninho. O 3 é o capitão e zagueiro Ulisses. Camisa 4, João Anderson. Camisa 5, Pedro Thomas. O 7 é o Orlando Júnior. 8, Eduardo Menezes. O camisa 9, Luan Santos. O camisa 11 é o Romarinho. A 23 vai para Samuel Balbino. E o camisa 27, Ítalo Barbosa. Este é o time do professor Alberto Félix, que comanda e define aí o time do Linense. Pouco mais aí de 5 minutos para o início da partida. Você vem chegando, participando junto conosco. É última rodada, é rodada decisiva, jogos decisivos, confrontos diretos. Não é só na temperatura que o negócio é quente, não. A partida também promete muita coisa aqui em Eurico Mursa. Por isso, você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal do YouTube Futebol Paulista, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece no futebol do estado de São Paulo. É a Série A2, a Série A3, a Série A4, vem aí também o Campeonato Paulista da 2ª Divisão, transmissões ao vivo aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. E claro, você vai continuar acompanhando aí a segunda fase da competição, a fase eliminatória, a fase mata-mata, reta final de competição, a sequência do Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024. Ademar, comportamento do Linense para esse jogo fora de... Antes, essa tabela de classificação aí, ó. São Bento líder 29, segundo São José 26, terceiro Ferroviária 25, quarto 15 de Piracicaba 23, quinto Velo Clube 21, sexto Portuguesa Santista 20, sétimo Juventus 19, oitavo Linense com 18. Esse pessoal aí fechando o G8. Mas tem Rio Claro, nono colocado, 18, décimo Noroeste também com 18, décimo primeiro Primavera, 17, a mesma pontuação Taubaté, 12º, atrás Oeste, 13º, 16, e o 14º, o Capivariano com 15 pontos, a zona da degola ali, 15º Monte Azul e 16º Comercial, essas equipes já rebaixadas. E o jogo aqui promete demais, viu, Ademar? Ah, promete. Olha, a Maria Inês falou aqui pra nós que vai pedir para o pessoal aqui trazer uma garapa, um popular caldo de cana pra nós aqui na casa. Não precisa, Maria Inês. Se tiver alguém do estádio aqui, eu só peço um pouquinho d'água. Um pouquinho d'água já tá bom. Um porque... pouquinho quente. É, também. Porque tá um pouquinho quente, tá zero bala aqui, viu? Mas obrigado pelo carinho, viu, Maria Inês? Em relação ao jogo, claro, a Portuguesa Santista, até com o empate ela pode se classificar. Já o Linense fica um pouco mais difícil se tiver alguém vencendo, né? Então, por tudo isso, eu acredito que esse jogo vai ser um jogo bem ofensivo. É claro, tá muito calor, talvez no início do jogo se contenha um pouco mais. Aquela coisa de você dosar a força para depois tentar alguma coisa, quem sabe no segundo tempo, por causa do calor. Mas, de qualquer maneira, são duas equipes que fizeram campanhas competentes. A Portuguesa sempre quase figurou no G8. Umas duas rodadas ficou fora. Mas no início ali da competição. O Linense, exatamente. O Linense não, ele entrou agora, né? Ou seja, ele foi crescendo na reta final. E se vocês, que são garotos mais jovens, dão um Google lá. Alberto Félix foi camisa 10 do Bragantino, campeão paulista com o Luxemburgo. Jogou um pouquinho, é? Vice-campeão brasileiro com o Parreira no Bragantino, mas jogou muito. E o Serjão, os dois jogaram na seleção brasileira. O Serjão foi aqui dos goleiros do Santos, enfim, goleiros da Ponte Preta. Dois caras que jogaram na seleção brasileira, que jogaram muita bola. Então são dois treinadores competentes e conhecem muito de bola, viu? Quem jogava mais, Sérgio Guedes, Alberto Félix ou Luiz Ademar? Eu acho que nós estamos tudo ali no mesmo nível. Estamos no mesmo nível. Boa. E você acompanhando tudo isso na tela do YouTube Futebol Paulista. Mande aí a sua mensagem, vote na nossa enquete, quem vence a partida de hoje, jogo importante, jogo decisivo. A enquete está no ar e mande também a sua mensagem, acione o nosso GPS, de onde você está falando, para quem você está torcendo. Mande aí a sua mensagem através do chat do YouTube Futebol Paulista. Talvez até o que possa comprometer um pouquinho a Portuguesa em caso de empate é o saldo de gols, né? O saldo de gols da Portuguesa é negativo, -3. É, aí você vai depender muito dos outros jogos, mas eu prometo, vai saindo o gol aqui, eu vou te avisando. Vamos informando tudo. E vamos informando pra vocês. Torcida da Portuguesa comparece aqui a Eurico Mursa. Já faz sua batucada, o seu barulho, a arbitragem vai conferindo ali os últimos momentos. Já estamos no horário, né, mas tem todo aquilo, conversa com o delegado pra todos os jogos começarem exatamente no mesmo horário. Isso faz parte de última rodada, valendo classificação, todos os jogos, a maioria dos jogos importantíssimo, sempre valendo alguma coisa. O Alex está falando aqui, vamos pra cima que não tem iluminação no estádio. Tem sim, viu? A Portuguesa joga à noite também. Fiz 5x5 com o São Bento aqui, um jogaço. Pra mim o melhor jogo do campeonato foi à noite, viu? Tem iluminação sim, viu, Alex? Só 5x5, é? E aí o Ademar já tinha falado do panorama, né, do que é essa Série A2 de Campeonato Paulista, disputa enorme, intensa. A Portuguesa que vem sempre figurando no G8, não só dessa competição, mas das competições passadas, sempre dando trabalho e figurando no G8 do Campeonato Paulista da Série A2. As 8 equipes que se classificam a próxima fase, a segunda fase do Campeonato Paulista Série A2, Sicredi 2024. O jogo já está um pouquinho atrasado, é determinação de delegado, né? É, todos os jogos têm que começar exatamente no mesmo horário, né? Já aconteceu isso na última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista da Série A1, né? E agora tá acontecendo a mesma coisa, para você ninguém ter privilégio de nada. Precisa só chegar o zap, né? Exatamente. O WhatsApp informando, dando o aval ali. Sim, pode começar, tá tudo certo. Vamos começar todo mundo junto. Enquanto isso, você vai acompanhando aqui, mandando a sua mensagem, deixando a sua curtida, o seu like. O jogo promete muito. Portuguesa Santista aí que tem 17 gols na competição. O time do Linense tem 15. Portuguesa que sofreu 20 gols até agora, o Linense 14. Saldo de gols, Portuguesa menos 3. Isso pode comprometer, dependendo da situação. E o Linense tem um gol positivo de saldo. Agora vai, professor. Só depende de você, viu, Faxon Júnior do Santos Silva. Na verdade, tá dependendo do quarto árbitro falar, ó, o meu zap aqui falou que tá aqui tudo bem. Pessoa, é, agora vai. Então vamos lá. Agora sim, autoriza. O árbitro está valendo tudo que você está vendo. São os primeiros movimentos do Campeonato Paulista Série 2, Sicredi 2024, 15ª e última rodada da primeira fase. Saída com a equipe da casa da Briosa, que já é empurrada, incentivada pela sua torcida, como você viu e vê. Primeiro grito de Brioseu. Aí o Guilherme, não é tiro de meta não, nem falta. Ele que jogou a bola à frente, ficou esperando ali a marcação. Jogada disputada aqui no canto direito de ataque do Linense. Vem um bom toque no meio. Quem se manda é Eduardo Menezes. Carrega, puxa por dentro, marcação de 3, ele tenta o passe. Com o centroavante, o passe não encaixa. Recuperação de novo do Linense. De novo Eduardo Menezes fez a finta. Marcação legal em cima, na bola do Lucas Cunha, fez o corte, roubou bem para Briosa. Tentar mal o contra-ataque o time da Portuguesa, o lançamento à frente é com Bruno General. Centroavante consegue retomada da posse de bola para Portuguesa, o lançamento pela direita, saiu o goleiro Guilherme, à frente do Lelê, ficou com ela. O jogo começa animado. Vem o Linense. Lançamento buscando ali o centroavante, o Luan Santos, a bola não chegou nele. Corte do Lucas Cunha, ela vai para fora, arremesso lateral para o Linense. Comecinho de jogo para você que nos acompanha no forte calor aqui da Baixada Santista de Santos, 35 graus na sombra. O torcedor não quer nem saber. O torcedor veio para incentivar, para fazer a sua festa. E é isso que faz nesse comecinho de jogo. Arremesso lateral cobrado, essa fica tranquila em domínio nos pés do goleiro Wagner. Tivemos informações que 10 ônibus vieram de Lins, né? Só que o torcedor do Linense está embaixo da nossa cabine, só para vocês entenderem. Então não tem como a gente... Nós trabalhamos com uma câmera do cantinho esquerdo aqui, cantinho esquerdo, embaixo da nossa cabine, onde fica a torcida visitante. Mas infelizmente a gente não tem como mostrar. Mas vieram 10 ônibus para acompanhar o elefante da Noroeste. E chegaram, já estão aqui, já estão colados ali no alambrado, como manda o protocolo. A pessoa fala muito do estádio do Juventus, da Javari, né? aquela mística, aquele clima bacana. Mas aqui também, Eurico Mursa pulsa, viu, Ademar? Pulsa, o torcedor aqui acompanha muito e adora muito a nossa querida Briosa. É a Briosa com o elefante da Noroeste. Vamos lá, então o ataque é do elefante. Luan Santos tenta carregar para o fundo do cruzamento, que não aconteceu, o Lucas Cunha estava em cima dele. Por sorte pra ele, a bola pegou no camisa 9, o Luan Santos, atacante do Linense, ela foi pra fora, tiro de meta para a Portuguesa. Aí é saída curta. E como já adiantou, né, até o Luiz Ademar, muitas vezes não há aceleração de jogada, né? É um jogo estudado, claro, importante, tenso. Vale classificação ou até mesmo eliminação para as duas equipes. Ninguém pode errar, ninguém quer errar. Mas em alguns momentos um jogo lento, como foi essa saída de jogo da Portuguesa. Repito, calor de 35 graus aqui em Santos. Já era esperado também essa nova onda de calor que vai até sexta-feira, não só na Baixada, não só no estado de São Paulo, mas na maior parte do Brasil. E aí nesse trabalho de jogo mais lento, mais estudado, vem trabalhando a Briosa. Wagner despacha a frente, bota lá no centroavante o Bruno General. Ele disputa bem, sempre segurando dois ali. Não conseguiu a sequência o time da Portuguesa. Vem o trabalho do meio campo do Linense. Ítalo Barbosa saiu bem no meio de dois, carrega, puxa a jogada em velocidade, aperta a marcação. Legal ali o Caio Christian, jogada na bola, ela prossegue com o Linense. Eduardo Menezes, aí acalma, tranquiliza tudo. Então jogo mais lento, volta, começa o jogo, estuda tudo. O elefante da Noroeste, o Linense. Triangulação formada agora sim, passes mais rápidos. Tem a jogada pelo lado direito, Romarinho tentou a marcação, apertou em cima dele, quem tomou foi Ítalo. Tentativa do passe no meio, Lelê disputa o lance, falta em cima dele, tava de costas ali o camisa 11 da Portuguesa Santista, foi atingido pelo camisa 5, o volante o Pedro Thomas. Falta em cima do Lelê, falta para a Briosa. Vou dar um abraço a Elaine Valentim nos acompanhando aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Garota Carioca Swing Sangue Bom, valeu demais pela companhia e pela participação. Vamos chegando à marca de 5 minutos dessa primeira etapa. 0 Portuguesa Santista, 0 Linense. A torcida da Briosa canta forte aqui em Eurico Mursa. Nisso desce a Portuguesa. O toque no meio, boa movimentação do Lelê. Tenta o passe à frente, a marcação apertou, ela não chegou no Léo Santos, dois jogadores do Levante. A bola foi cortada para fora, arremesso lateral para o time da casa. Aí o Lelê domina bem, no meio de dois ele tentou o passe, a bola voltou ainda com o time da Portuguesa. Primeiro pensamento, pelo menos nesse início de jogo, Ademar, é gostar da bola, é manter a posse de bola. Se você tem quem corre é a bola não tem pulmão, então é o adversário que tem que marcar. E aí você vê que aquilo que a gente esperava está acontecendo, né? Os times estão numa cadência, acredito que eles têm os seus analistas de desempenho, então que estão ouvindo, acompanhando os outros resultados também. E nesse momento os dois estão classificados, neste momento, então também eles vão se dosando, né? Aí caiu ele, o jogador da Portuguesa, de frente ao assistente número 1, o Daniel Paulo Zioli, que é experiente, 42 anos, não cai em qualquer coisa não, pegou só o tiro de meta para o Linense. Todos os jogos estão acontecendo e tá tudo empatado, claro, tá 0 a 0. Nada de gols, então. Nesses resultados todos, agora o Linense está sendo o 8º colocado e a Portuguesa 6ª, continua. Não muda nada. Então não muda nada, né? A Portuguesa jogaria com a Ferroviária, primeiro jogo aqui, segundo em Araraquara. O Linense jogaria com o São Bento, primeiro jogo aqui, em Lins, segundo jogo em Sorocaba. Quer moleza? Senta no pudim, cara. Na hora do mata-mata não tem moleza não, amigo. Só jogo duro. Na sequência do Paulistão da Série 2. Mas primeiro classificar aqui. Essa é a situação de momento. Chegamos nem a 10 minutos ainda dessa primeira fase. Dessa primeira etapa, perdão. Nisso agora quem trabalha é o Linense. A abertura é lá do lado esquerdo. Meu Samuel Balbino. Levantamento para a área. Bola na segunda trave. O desvio de cabeça do Ítalo Barbosa. Ele não conseguiu o desvio para o gol. Ela passou, foi pelo fundo. É só tiro de meta para a Portuguesa Santista. Daniel Toledo em Campo Grande torcendo pro Linense, Carlos Campos torcendo pro Elefante também. Mato Grosso do Sul, Campo Grande? Só falou é Campo Grande, isso, Campo Grande, Daniel Toledo em Campo Grande. Enfim, pra cima deles o Wesley, pra cima de todo mundo falando Elefante aqui, Joaquim, torcida enorme aqui do Linense no Elefante, nosso chat. Torcida de peso, né, de Ademar? Peso, de muito peso e muita inteligência também. Bacana demais, torcedor do Linense. Sintam-se todos representados aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Vem chegando a Portuguesa. Corta bem o João Anderson em cima da marcação do Bruno General. Na sequência ela foi para fora, lateral para a Briosa. O Bruno General foi artilheiro do Campeonato Paulista Série A2 o ano passado pelo Juventus. Esse ano ele teve lesão, só fez um gol. Tava até aqui, ele fez um gol e tal. Quer dizer, ele não conseguiu ter o mesmo desempenho. Essa sequência, né? Não conseguiu jogar a Copa do Brasil e tal, machucou muito. Mas é um cara que, se a Portuguesa se classificar, pode ser importante pela experiência e a facilidade para fazer gols. Os detalhes de Luiz Ademar, o nosso comentarista, YouTube Futebol Paulista. Quem sabe, quem conhece do negócio, quem manja do rescaldo está aqui do meu lado. Na sequência, falta para o Linense. Sem pressa na bola, vai chegando João Anderson. Quarto zagueiro aí do time do Elefante. Se diz ainda quarto zagueiro? rápido. Você é dessa época, mas se diz ainda. Eu acho que pode falar, sem problema nenhum, né? Hoje em dia, o Dario Pereira me falava na década de... Isso aí é extrema, por exemplo. Né? Naquele extrema, nem extrema, rapaz. Isso aí é papo de analista de desempenho. Será que é narrador ou analista de desempenho? A saída errada, a tentativa do Linense, essa fica nas mãos do Wagner. Siga aí, Ademar. O Dario Pereira fala assim, zagueiro bom, você pode falar que joga em qualquer lado, no esquerdo, no direito, não tem essa de quarto zagueiro, quarto, central. Onde botar, é bom, ele vai. Pode pôr onde que eu vou que eu jogo, ele falou. Boa. Aqui vem descendo a Briosa. Tentativa do levantamento, bola cavada para área, o passe encaixou. Vem descendo com perigo a Portuguesa, o cruzamento. Ela foi desviada, o último pé é do João Anderson, que coloca para fora pelo fundo. Escanteio para a Portuguesa. Foi o Franco, artilheiro do time com 4 gols. Foi o artilheiro da Portuguesa com 6 gols na Copa Paulista. Estava machucado também, tá voltando agora. Então você vê que a Portuguesa sofreu muito com lesões nessa temporada. Agora tem bola parada. Bola parada é sempre perigo, sempre jogada perigosa. Vamos ver como é que vem o trabalho, a jogada específica, jogada treinada, trabalhada, a movimentação específica lá dentro. Vem autorização do lançamento, ela viaja alta, bola praticamente na segunda trave. O desvio de cabeça, essa ficou nas mãos do Guilherme. Jogadinha trabalhada da Briosa. Bola no fundo, com muita altura, ganha ali o Lucas Cunha, bota pra dentro e vem o desvio pra defesa do goleiro Guilherme. E você falou com propriedade, porque foi de um zagueiro pro outro. Veja aí, ó. O Lucas Cunha tocou de cabeça, o Vavá apareceu lá. Essa jogada é ponto forte. O Lucas Cunha tem 2 gols, o Vavá também, já fizeram gols. O Sérgio Guedes trabalha muito essa jogada com os 2 zagueiros. E agora eles trabalharam de cabeça, mas o Guilherme falou, é minha! E foi lá e fez uma bela defesa. Jogada de futevôlei. Essa cobrança do escanteio da Portuguesa. E aí o goleirão tá caído, o Guilherme. Quando já vamos chegando à marca de 10, os 10 primeiros minutos desta decisão na 15ª e última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi, direto aqui de Eurico Mursa, nada de gol, 0 para a Portuguesa Santista, 0 para o Linense. O Bruno General deu uma pegadinha ali no Guilherme, o Guilherme falou que esse calor, amigo. Segura. Eu vou me segurar. Calma. Água, pelo amor de Deus, você tá pedindo água, refresca. Tá parecendo a gente na cabine aqui. Refresca, segura, que não tá fácil não. Repito a você, 35 graus na sombra. Lá embaixo o negócio é outro. Tem a temperatura, é claro, e a sensação térmica. Já vai se levantando ali o goleirão Guilherme. Antônio Carlos Pereira aqui em Santos, torcendo para a Borrinha. Aí o Jean pedindo pra um abraço pro filho dele em Lins. O Joaquim torcendo pro Linense. Enfim, os torcedores estão aqui no nosso chat apoiando. O Marcelo Moura torcendo pra Briosa. Enfim, tá tudo aí, hein? Valeu, vamos juntos. Estamos em casa. Sintam-se todos representados aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Jogo reiniciado, bola em disputa. Não tem dono, não. O Bruno Santos falou, vamos liberar o palavrão aí. Aqui não pode, não vocês pode. Ficam aí no chat. Querem falar palavrão, problema de vocês, mas aqui não pode, não. Atenção. A gente sabe que às vezes escapa, né? O jogo tenso, o jogo decisivo, o jogo que vale classificação ou eliminação, dependendo dos resultados aí para as duas equipes. Então, coração a mil, emoção bate forte aqui em Eurico Mursa. A gente não pode. Trabalha aí a Portuguesa Santista. Os 2 zagueiros vão trabalhando, tá aí o Vavá. Pela esquerda cai o Christian. Fez o lançamento, jogada em velocidade, buscando a movimentação do Lelê. Se movimentando bastante no início do jogo, camisa 11. Parou, brecou, vai pra cima da marcação, levanta a cabeça, trabalha no pé direito. Chama a triangulação, ela vem. O trabalho é curto. Tá aí o capitão Franco. Movimenta Maranhão. Marca também o time do Linense. Busca não deixar espaço pra essa bola chegar na área. Então balança o Maranhão. No meio de 2 no fundo, tenta o cruzamento. Ela foi amortecida e tranquilizada pra defesa do goleiro Guilherme. Tome lançamento, ligação direta, Lucas Cunha tá bem posicionado, faz o corte, ela cai no meio campo da Briosa com tranquilidade. Aí boa movimentação, linda finta do Ítalo, torcedor gostou. Ele já faz a abertura do lado direito, acelera o jogo o time da Portuguesa. Tá aí o Léo Santos, o toque mais atrás, vem de novo trabalhando a Briosa, se fecha o time do Linense. Movimentação sempre no espaço vazio, boa movimentação de início do Lelê. Pela esquerda chama Caio Christian. Ele busca a tabela, ainda não veio. Então volta, começa o jogo. Vem aí no meio campo. O toque mais atrás da Briosa. Vai gostando da posse da bola. Vai trabalhando ela. Ela corre, não tem pulmão. Ela não cansa. Movimenta bem o time da Portuguesa. Aperta, força a marcação linense. Bola de novo no Lelê. Incansável nesse começo do jogo o Lelê. Bola boa, lançamento, jogada em velocidade, buscando ali o Maranhão, ele chega no fundo, já chegou desequilibrado, a bola por último pegou nele, foi pra fora, tiro de meta para o Linense. E o Franco, que sabe que o Maranhão corre muito, uma barbaridade, ficou bravo com razão, ele recebeu a bola, ele tocou, o Maranhão esperou, quando o Maranhão correu, a bola correu mais que ele, foi pra linha de fundo, mas o Maranhão, rapaz... Tem o Neto, você conhece o Neto, craque Neto ou não? Sim. Ele fala que, pô, esse cara parece que tem dois pulmões, corre muito, mas esse, o Maranhão tem, viu? Esse tem dois pulmões, viu? Jogadinha cantada aí da Portuguesa, forçar a bola em velocidade. Agora, essa movimentação do Leleu, camisa 11, parece que também tem dois pulmões, né? Começa uma boa movimentação no meio campo, camisa 11 da Portuguesa Santista. Aliás, para correr, a gente tá falando 35 na sombra, você tá falando aqui, sim. Você já pensou qualquer, como que tá lá dentro de campo, exatamente, né? Sensação quase térmica 40, lá é outra coisa. Sensação deve ser quase 40 graus. Exato. Então os caras estão correndo muito, eu admiro, porque tem que ter um preparo realmente, porque nesse calor não é fácil não. E aí buscava a jogada no meio o Ítalo Barbosa, foi seguro, foi puxado, falta em cima dele, a arbitragem viu, parou e marcou. Falta para o Linense. Jogo estudado, truncado, algumas vezes travado, algumas vezes as equipes aceleram, outras tiram um pouco a aceleração, vão trabalhando um pouco mais. Jogada boa de perigo, de fazer o goleiro se preocupar e por enquanto nenhuma. Já Luiz Ademar fala sobre isso, vamos ver essa jogada aí que pode ser uma boa agora. Em bola parada para o Linense. Já teve a bola parada para a Portuguesa, a oportunidade agora do Elefante. Lançamento na entrada da área, desvio de cabeça, essa vem tranquila, amortecida nas mãos do goleiro Wagner. Você sabe que tem muito torcedor aqui falando que o Sérgio Guedes errou e voltar com o Bruno General e tirar o Kaique, que na ausência do... O Kaique chegou, foi contratado, voltou aqui para a Portuguesa, um garoto, centroavante, fez gols, foi muito importante. Vamos ver esse ataque. Vamos ver essa jogada do Linense, jogada trabalhada na batida, colocada que foi para fora. Chute era do Orlando Júnior, escolheu o canto, mas tirou demais, botou pra fora, tiro de meta para a Portuguesa. Orlando Júnior, que ano passado fez muito sucesso no Marília, foi até no quadrangular, na Série A3 tinha quadrangular, esse ano vai ser agora primeiro com oitava, mudou o regulamento, né? Mas foi bem no Marília e veio pro Linense, está muito bem no Linense também, o Orlando Júnior que tem 2 gols no campeonato. Mas enfim, tem muito torcedor reclamando que o Sérgio devia ter deixado o Bruno, que tá voltando de lesão, no banco, e tinha apostado, continuar apostando no camisa 9 Kaique. Mas eu acho que essa substituição é batata. Ó, até por estar voltando de lesão, o Bruno não vai conseguir jogar os 2 tempos com esse calorzão. Mas aí força um jogador que tá voltando logo no começo, bota logo na fogueira, na fogueira mesmo, então, né? No calor. O cara treinou, né? A semana inteira. Sim. E tivemos uma semana pra treinar. Se o técnico que tá apostando é que ele viu alguma coisa que o cara suporta e a experiência dele, tá acreditando na experiência contra a Juventude. Mas eu tô falando que muitos torcedores estão questionando essa escolha do Sérgio. Claro, o Sérgio treinou a semana inteira e sabe o que faz. É a estratégia também, cansa o adversário e coloca depois o Kaique, ser, então, né? Pode mas ser o torcedor está questionando essa opção, que aí é a opção do treinador. Tá certo. Tá aí o Luiz Ademar interagindo com você que nos acompanha. Mande aí a sua mensagem, a sua pergunta, a sua opinião, claro. Espaço aberto e sempre com muito respeito, claro, aqui no chat do YouTube Futebol Paulista. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão e ative o sininho. Vem descendo aqui a Portuguesa, o cruzamento vem pra trás, o chute foi pra fora. Era o Lelê que esperou ali na entrada da área, a bola veio bonita, ela veio queimando a grama, rasante, na medida ele pegou embaixo, ela subiu e saiu. Todo o estádio de Eurico Mursa lamentou, ele mandou pra fora, tiro de meta para o Linense. Aquilo que eu falei dos 2 pulmões do Paraíba, ele foi na linha de fundo, fácil, Maranhão. Que Paraíba, rapaz, é Maranhão. Tá tudo ali, tá tudo na região, tal. Mas o Maranhão foi na linha de fundo e falou pro Lelê: Lelê, faz e me abraça. O Lelê falou: não quero abraçar não, que você tá muito suado, rapaz. Mas o Lelê perdeu uma chance inacreditável, hein? Uma bola que era boa, né? O único gol da partida tá lá no jogo que não vale nada. Opa! Comercial 1 a 0. Comercial no Monte Azul, os 2 estão rebaixados. Como é que fica a classificação agora, Ademar? Nada, vai continuar na lanterna. O Comercial, primeira vitória, se ele confirmar no campeonato, cara. Olha que vergonha pro Comercial. Na última rodada. E o Monte Azul, penúltimo colocado. Então, esse jogo para efeito de classificação, nada. A SAF do Monte Azul não começa muito legal não, né? É, eu falei com o Sheik isso, viu? É. Falei com o Sheik num programa de TV que eu participei, falei, você trouxe um treinador carioca e um monte de garoto. Essa competição de cobra criada em times tradicionais, amigo... E aí ele falou, você tinha razão, Ademar. Me falou faltando, mas daí já era tarde. Já era tarde. Trabalha aqui a Portuguesa. 18 minutos dessa primeira etapa. 0 a 0 o jogo. Acabou de perder um gol. Camisa 11, o Lelê da Briosa. Vem tentando organizar a parte ofensiva novamente a Portuguesa Santista. Aí você vê o resultado. Comercial 1, Monte Azul 0. Aqui desce a Briosa. Léo Santos pela direita. Forçou a jogada. Quinta marcha. A marcação apertou em cima dele de maneira faltosa. A arbitragem viu, parou e marcou. O árbitro Faxon Júnior do Santos Silva, auxiliado por Daniel Paulo Zioli. Falta para a Portuguesa. Toda a falta vem bola na área. Todo mundo estava reclamando que não tinha a nossa enquete aqui. Já abriu. Então abriram nossa enquete aqui. Vocês avisaram o pessoal que cuida do nosso chat aqui. Já foi lá e já fez a enquete. Você já pode votar lá. Agora tá a nossa enquete aí. Então agora é contigo. Vota aí. Participe da nossa enquete. Tá zero. Aproveita que tá 0 a 0. Quem vence o jogo? Portuguesa Santista, o time da casa ou visitante linense? Você manda, você vota, você escolhe aí. Aqui vem falta para a Portuguesa. Vem jogada trabalhada de novo. Ó. É sempre perigoso isso aí. Lançamento, Lucas Cunha. Tirou a defesa do Linense duas vezes para afastar. Segunda bola está em disputa. Ela acabou indo para fora. Último toque ali, me parece, do Caio Christian. Exatamente ele. Arremesso lateral para o Linense. Eu já tive a oportunidade de falar em outros jogos. O camisa 5, Ítalo Henrique. O camisa 6, Caio Christian. Esses dois jogadores da Portuguesa. Eu não sei se eles continuarão na Portuguesa depois para a Copa Paulista. Se eles vão ficar sem contrato. Eu não sei a situação deles. Não é da minha conta. Mas, gente, querem contratar jogador bom. Esses caras jogam demais. Vamos ver já já o completo essa informação aí. Vem o Maranhão tentando na velocidade. Escolheu o fundo. Conseguiu levar vantagem. Ainda ele cruzamento para trás. Estava atento. O João Anderson mete o compasso na bola. E tira o perigo para a defesa do Linense. A inteligência agora do quarto zagueiro do Elefante. Caio Christian, eu lembro dele na base do Corinthians. Cheguei a fazer jogo dele da base do Corinthians. Muito bom jogador, mas esse cara é muito bom lateral esquerdo. Toda vez que eu venho aqui... E jovem. Jovem, muito bom. E esse camisa 5 também joga uma barbaridade, o Ítalo Henrique. Agora deixa eu falar para vocês o negócio, hein? Chega. Contra o Rio Claro aqui, foi 2 a 0 para a Portuguesa Santista. O Maranhão acabou com o jogo. Ele deu um passe para um gol, fez um golaço, mas ele... E se derem espaço para ele aqui no lado esquerdo, ele já fez 2 jogadas de linha de fundo que não saíram gols. Se não marcar o cara, se deixar um espacinho, ele vai criar. Ele é terrível, hein? Ele sabe o que faz o camisa 7, o Maranhão. Tudo isso na marca de 20 minutos desta primeira etapa. Nada de gol, o jogo segue movimentado, mas... Ninguém balançou a rede ainda. 0 para a Portuguesa Santista, 0 também para o Linense. Vamos ver esse ataque aí, ó. Essa bola cruzada bonita aí do time da Portuguesa. E a boa jogada de fundo que vira falta. Teve que parar a jogada na falta o Samuel Balbino. Falta para a Portuguesa. Falta que pode ser perigosa. Vem mais uma bola na área e subiu o cartão. Primeiro cartão do jogo, me parece ali Samuel Balbino, camisa 23. Exatamente ele. Primeiro cartão do jogo, então apelou o lateral esquerdo do Linense. Eu achei que foi falta e tal, mas foi uma falta de jogo. Eu não daria cartão amarelo, sinceramente. Achei que o cara deu o drible, você vai no bate pra você tomar a bola. Acho que o juiz queimou um cartão amarelo aí que pode depois deixar o jogo tenso, sabe? Mas enfim, respeito critérios. Foi na disputa de bola. Disputa de bola, exatamente. Não foi maldade, não foi desleal, não foi nada. Eu acho que gastou um cartão o árbitro. Eu, sinceramente, eu deixaria... a situação. E eu vi ali os jogadores de defesa do Linense, de maneira inteligente, falando pro Juninho. Juninho, cola, fica muito próximo do Maranhão, não dá espaço. E é isso mesmo. Eu vi eles posicionando e o Juninho estava conversando com eles, principalmente o capitão Ulisses, falando pra ele, não deixa espaço. Jogadores atentos e Luiz Ademar também, passando tudo o que acontece. Vem falta, levantamento, bola na segunda trave pro Maranhão, ela passou por ele, vai sobrando com o Linense, que afasta o perigo de lá. Aí todo mundo atrás, não tem ninguém na frente, a recuperação é da Portuguesa. Ítalo, o toque é pela esquerda, se manda o Maranhão, já vem 2 em cima dele aí, ó. Ele ameaçou, puxou por dentro, vem no pé direito, levantamento, corta a defesa do Linense. Capitão Ulisses que estava pro lá, vem Maranhão, abrindo espaço, foi pro chão, a jogada foi na bola, segundo a arbitragem, estava em cima do lance. E depois marcou a falta para o Linense, a falta em cima do camisa 27, o Ítalo Barbosa, para toda a reclamação do torcedor em Eurico Mursa. Olha, o Linense tem bom time, tem um time veloz, ele tem o Orlando Júnior que tá jogando pelo lado esquerdo, tem o Romarinho, É um time com o Luan Santos que já fez 5 gols no campeonato, é um time ofensivo, é um time competente, só que tá jogando muito atrás, cara. Tô achando que tá jogando muito atrás, tá deixando o campo pra Portuguesa pra ele tentar contra-atacar e não conseguiu. Acho que podia adiantar um pouco sua marcação pra equilibrar o jogo, né? Não dá pra você... Tem qualidade na frente. Tem muita qualidade e muita velocidade, né? E tem o fora de gol do Luan Santos. Então, por tudo isso, eu acho que ele tem que posicionar, e aí o Alberto Félix tem que pedir pro seu time marcar um pouquinho mais à frente. Eu faria isso, não deixava ficar muito o ataque da Portuguesa em cima da sua defesa, não. Cheguei a fazer São Bento e Linense, lá em São Bento, lá em Sorocaba, aliás. O time do Linense teve a mesma postura, né? E ainda com o São Bento teve um jogador expulso, só depois de tomar 1 a 0, de ter um jogador a mais, aí que o Linense tentou sair, mas mesmo assim não conseguiu nada. Mas o que eu quero dizer é que a postura de início de jogo aqui hoje contra a Portuguesa foi a mesma lá daquele jogo contra o São Bento, que ainda rendeu uma expulsão para a equipe de Sorocaba. Agora sim, um pouco mais adiantado nas suas linhas, trabalha movimento o Elefante. Boa movimentação, Eduardo Menezes. Passe por elevação, ela chega aqui na direita. Quem se manda é Juninho. Lateral chegou, fez o cruzamento, a bola passou por todo mundo. Ainda vai sobrando, vem a batida pro gol. E o chute foi pra fora. Chute que vai pra fora do gol, é só tiro de meta para a Portuguesa Santista. Ataque perigoso, né? O primeiro, Samuel Balbino, que estava por ali, o lateral esquerdo, tomou cartão amarelo, apareceu lá no segundo pau, a bola passou do primeiro para o segundo pau, e o Samuel Balbino não pegou bem na bola, mas já deu sinal de vida, é isso que tem que fazer, ó. Tanto que está começando a marcar quase no meio campo agora, para não deixar a Portuguesa ficar muito em cima da sua defesa. 4-2-4? 4-2-4, você pode... Às vezes, quando tem que a posse de bola, fica num 4-3-3, que daí o Orlando Júnior e o Romarinho abrem e aí o Luan Santos afunila. Você pode ver, mas quando eles tentam, ou a Portuguesa passa do meio campo, aí ele se fecha um pouquinho mais. Tome lançamento lá do lado direito, tá atento ali o Balbinho, a bola chegou, ele recuou de cabeça vale, ela fica tranquila nas mãos de Guilherme. Procura com quem sair ali o Guilherme. 24 minutos e meio deste primeiro tempo, metade do jogo. E 24 minutos de Linense classificado e Portuguesa classificado. Todo mundo empatando, melhor pros dois. Vamos ver que o negócio pode mudar agora. Tá aí o Maranhão, já olhou pro lado. Abertura com o Lelê, vem na velocidade, a marcação aperta, ele tenta o cruzamento, ela desvia no Ulisses, vai pra fora. Escanteio para a Briosa. Torcedor do Linense gosta muito do Ulisses, capitão do time, zagueirão com história ali e tal, e ele é xerifão, você viu que ele chegou ali, ele já sabia que o Lelê ia meter essa bola na área, ele fechou os braços, braço pra trás, inteligente, falou aqui não, meu irmão, escanteio. Capitão da equipe, Ulisses, se impondo na defesa do Elefante, agora vai ter que se impor de novo que tem escanteio, tem mais uma bola parada, você já vem acompanhando aí durante esses 25 minutos agora, o quão dá trabalho para a defesa do Linense essa bola parada da Portuguesa Santista. E vem mais uma, a bola nasceu na trave, passou por todo mundo. Vai sobrando agora com o Linense. Jogada do Orlando Júnior. Tem dificuldade de escapar da marcação, aperta bem a marcação da Briosa, a bola para fora, impede o contra-ataque. Mas cede o arremesso lateral para o Linense. O pai do Lucas Cunha, zagueirão aqui da Portuguesa Santista, aqui é Silvia Castilho, falou, estamos aqui os pais, deve ser, né? Falando, o pai do zagueiro Lucas Cunha está assistindo. Vai, Briosa, mas quem escreveu foi a Silvia Castilho, falando que ela, o pai do Lucas Cunha, todos estão assistindo lá de Piracicaba, terra do 15, que também já está classificado, né? Tá jogando com o Rio Claro. É outro time acompanhando o filhão, o Lucas Cunha. Valeu demais pela companhia e pela participação. Um abraço aí à família do Lucas Cunha, todos amigos de Piracicaba. Aqui recupera exatamente na defesa a Briosa. Vavá e Caio Christian. Se apresenta no meio, Ítalo, elogiado por Luiz Ademar. Pede, recebe de volta, tenta articulação por dentro. Gostou do cabelo dele também, o Ademar? Faria no seu ali, essas coisas? Se eu não tivesse 56 anos, se eu tivesse 36, entendi. Eu faria. Se eu jogasse bola e tal, eu faria também, meu. Eu acho legal. Joga bola eu sou moderno. Joga bola estiloso. Eu sou um cara moderno, entendi, cara, que é isso. Trabalha a Briosa. Lelê, marcado, volta com o Vavá. Tá aí. O Ítalo, girando o jogo. Sempre buscando movimentação, o time da Portuguesa Santista. De novo a bola chega no camisa 5, o volante Ítalo. Sempre cabeça erguida, ó. Pezinho direito, bom passe no meio. Entrega a bola bem pro time da Briosa. Arma bem o ataque, a bola vem aqui com o Caio Christian, que evita a saída, que bota na frente. Vai apostar a corrida com a bola mesmo, chegou no fundo, cruzamento. E o toque do Bruno General foi pra fora. Tiro de meta para o Linense. Jogada bem construída da Portuguesa. A gente brincava com a situação ali do Ítalo. Ele que cria tudo ali na saída de jogo da Portuguesa Santista. É o lado mais forte da Portuguesa, sem dúvida nenhuma, o lado esquerdo, tem o Maranhão, tem o Caio Christian. Lelê desce por ali. Você pode ver que o Juninho tá plantado, o lateral direito do Linense, ele não vai no ataque, porque ele sabe que por ali é um terror. Então ele falou, vou marcar, e plantou ali e vai marcar. Saída errada da Briosa, recuperação do Linense. Se manda o Elefante. Vem jogada em velocidade do Balbino. Passa em profundidade. Se manda Orlando Júnior, chega pelo fundo na esquerda, cortou, vem por dentro, pé direito, balança o corpo, são dois em cima dele. Ele fica sem opção, vai ter que fazer individual. A marcação aperta, dá o bote certinho. Lucas Cunha é quem rouba, o ladrão da Portuguesa Santista. E na sequência a falta ali no meio campo, poste de bola para a Briosa, falta em cima do Lelê. Mais uma vez quem está aqui é o canal da Sophie e da Isabeli, são as filhas do Wagner Coradim, goleiro da Portuguesa Santista, que estão com a esposa, né, com a mamãe, lá em Barretos. Eles são de Barretos. Estão lá de Barretos acompanhando o papai também, a família está aqui. Um abraço, valeu demais pela companhia e pela participação. Aqui desce a Briosa. Aí o toque mais atrás, movimento o Léo Santos, fez a finta, levantamento na segunda trave, a bola passou pelo Maranhão, desvio de cabeça do Juninho, botando pra fora, pelo fundo, jogada de segurança. Vem de novo, escanteio para a Portuguesa Santista. Pressão da Briosa aí, Luiz Ademar. E o Juninho inteligente, né? O Juninho inteligente percebeu, ele deu aquela... Meteu a bola, ele não sabia quem estava nas costas dele, mas de qualquer maneira, muito bom, né? O Juninho tá tendo que trabalhar demais. Mas agora ele levou a melhor. Escanteio aí para a Briosa. O jogador está aqui no cantinho esquerdo. Ó. Vamos já chegando à marca de 30 minutos. Mais uma oportunidade da bola parada, cruzamento na primeira trave. Corta a defesa do Linense. Bola sobra com Lelê. Ganha a segunda bola, fez a finta, dá para arriscar e prefere o passe. A tabela saiu, o jogo fluiu. Abertura do lado direito, ela vem curta. Voltou de novo, tenta o Lelê. E corta a defesa do Linense. Os jogadores ficaram reclamando falta ali. Para a Portuguesa, a arbitragem não deu nada. E agora tem uma discussão. Confusão ali, meio que armada ali. Muita reclamação nesse momento. É critério, né? Eu achei que foi falta, né? Assim, na disputa ali. Mas enfim, o árbitro. Ele chegou atrasado, o árbitro não deu. Não adianta ficar discutindo, né? Vai tomar cartão. Vocês podem desfalcar, os dois times podem estar na próxima fase, vão desfalcar seu time. É besteira. Vamos lá, o Luan lá do Tietê. Lá exatamente aos Tietê. 30 minutos dessa primeira etapa aqui. Teremos agora a parada para a reidratação. Só para informar, Demar, siga aí. Chegou a aguinha gelada ou não? Não chegou a aguinha gelada. Para os jogadores não? Tem. Tá, mas não chegou para nós aqui ainda não, mas nós estamos aguardando. Então o Luan de Tietê torcendo para o Linense. Orlando Lund só tem um defeito, às vezes ele esquece dos outros 9, ou seja, talvez ele está querendo falar aqui, o Daniel, que o Orlando Júnior às vezes é muito individualista, ele não, talvez, acredito eu, estou tentando entender o que você falou. É um jogador que mata centroavante. Que às vezes ele pode colocar a bola para um centroavante. De qualquer maneira, o Bruno Teles falando que ele concorda comigo, do Caio Cristi e do Maranhão, são jogadores ótimos para a opção. Tem muitos torcedores santistas falando que o Maranhão cairia muito bem no time do Santos para disputar a Série B. Eu acho que também acho que teria qualidade, sim, né? Eu concordo. Toninho de Guaratinguetá acompanhando e torcendo para a Portuguesa. Ele está falando que vai ser Portuguesa 1-0, enfim. Guaratinguetá às vezes faz 25, também, né? 26 rapaz, graus, é isso? Eu já peguei jogo ali quando eu trabalhava para o Sport TV, que estava 40 graus lá, viu, rapaz? Cidade também muito quente. Um abraço aí pro pessoal de Guaratinguetá. Um grande abraço. Enfim, muitos torcedores da cidade de Lins, muitos torcedores aqui da Baixada Santista. Eu vi pessoal da Praia Grande, de São Vicente, aqui de Santos, torcendo para a Portuguesa. Pessoal de Lins e do interior de São Paulo. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo carinho. E que a gente pode falar do jogo. É isso, Ademar, o jogo e os jogos, tudo 0-0, tudo equilibrado. Rapaz, você vê que coisa. O zero insiste. Se eu sou torcedor da Portuguesa ou do Linense, eu tô festando, tô comemorando. Rapaz, o placar tá tudo certinho. O Linense tá classificando e a Portuguesa também. Vai reclamar do quê? Né? Vamos tranquilo, não tem que apressar. Não tem que apressar nada, porque para nós os resultados ainda é cedo, né? Mas os resultados estão todos, só o Comercial que está vencendo, mas esse jogo não importa, os dois estão rebaixados. Aqui a gente teve três grandes oportunidades, uma logo com 2 minutos na cobrança de escanteio, que o Lucas Cunha tocou de cabeça e o Vavá quase marca. Depois o Maranhão rolou para trás pro Lelê, o Lelê perdeu. Essa é a mais clara do jogo, né? E aí agora o Caio Christian também jogou por linha de fundo e o Bruno General chegou tarde. E aí vocês falam, pô, Ademar, você tá perseguindo o Linense? Não, não tô. O Linense teve aquela bola que a gente falou que jogou da direita para a esquerda, que chegou o Samuel Balbino batendo, mas não foi uma jogada perigosa, né? Eu entendo que o Linense pode e deve e tem competência para isso ser um time mais ofensivo. Acho que ele tá marcando bem também, tá fazendo a sua, mas tá querendo muito ir na boa, muito no contra-ataque e não tá conseguindo. Calor interfere nisso? Hã? Calor interfere nisso? Ah, mas interfere pros dois, né? Vamos lá, tudo interfere pros dois. E lá na cidade de Lins, apesar de não sei se é brincadeira, alguém estava me falando aqui que em Lins estava chovendo. Não sei se é brincadeira. Alguém aqui no chat falou isso. Mas quem já foi para Lins sabe que é uma cidade extremamente quente. É quente demais também. Então, estão acostumados, né, com calor e tal. Mas que judia de todo mundo. Se nós aqui na cabine... Opa, saiu um golzinho aqui, hein, gente? Deixa vamos eu ver. O jogo tá... vocês já. Então vamos lá, o jogo tá reiniciado, posse de bola aí pra Portuguesa Santista, Luiz Ademar daqui a pouco vem com as informações. Sai gol lá, Luiz Ademar informa aqui. Teve uma jogada mais complicada. Agora a arbitragem vai pedindo calma ali o Juninho, a pegada mais forte ali do Juninho. É aquela disputa do Juninho com o Maranhão que eu falei pra você, né? O juiz conversou com o Juninho e tal, mas a tarefa do Juninho é ingrata demais, gente. Marcar o Maranhão... Aí vai ter que morder, vai ter que morder tornozelo. Às vezes você tem que dar uma pegadinha pra deixar o cara meio... Mas enfim, o Capivariano faz 1x0, o Velo faz 1x0 no Capivariano, o Velo já tá classificado e o Capivariano vai ficando fora da briga. Não interfere em nada pro nosso jogo aqui, os dois seguem classificados. Não é só questão de resultado mesmo, 1 para o Velo Clube, 0 para o Capivariano. Olha que grande jogada do Ítalo, o torcedor gostou. Ele já aciona o Caio Christian pelo lado esquerdo. Tem liberdade, cruzamento, vem Gaceiro, escorregou. O General, a bola passou por ele, sobra com o Maranhão. Ele levanta a cabeça, vai pelo fundo, cruzamento é bom. Olha a chegada da Briosa, a batida travada do Franco. Jogada consciente da Portuguesa Santista, consciência do Maranhão, camisa 7. Na sequência, o corte do Caio Christian, ela vai pra fora, arremesso lateral para o Linense, 34 minutos e meio. Teve gente aqui, o Douglas falou, não, mas tá chovendo muito em Lins, aí o cara brincou, tá nada, Ademar, tá quase 40 graus aqui, os caras estão de brincadeira. Então tá praticamente a mesma coisa. Eu achei que é pouco provável, né, mas como São Paulo é muito grande, né, enfim, 40 graus em Lins, então você vê como que a situação não é tão diferente que aqui não. Há calor em todo lugar. Aqui a bola recuada de cabeça do Lucas Cunha, fica tranquila nas mãos do Wagner. E aí o 4-2-4 do Linense, né? 4 de saída ali da linha defensiva da Portuguesa e 4 de ataque para fazer a marcação individual na saída do Linense. Gol importante para cá, hein? Opa! A Ferroviária faz 1x0 no Primavera, que tá na briga. A Ferroviária já tá classificada. Primavera é o 11º que tem chance. Tinha alguma chance. Então eles já vão entrando, saindo da briga, vai ficando bom. Por enquanto, para cá tá tudo beleza. É importante e positivo no caso, né? Isso, positivo. Que o mas Primavera se vence. A Briosa desce, vamos ver o cruzamento, corta Ulisses, à frente do General. Se antecipou o atacante para fazer o corte. Agora pode vir contra-ataque do Linense. Já o Ademar fala. Vem velocidade, ou pelo menos tentativa de velocidade do Ítalo Barbosa. Jogou bem, bola por elevação lá no canto esquerdo. Romarinho. Aí desacelera um pouquinho, espera a aproximação dos companheiros, puxa para o pé direito. Levantamento, corte de cabeça. É de Vavá lá dentro da área, bota pelo fundo e cede o escanteio para o Linense. Então já saíram gols na rodada. Velo Clube fazendo 1x0 no Capivariano. E a Ferroviária abrindo o marcador diante do Primavera. Esse resultado, como disse o Ademar, é importante e positivo para cá. Positivo porque essas duas equipes aqui, Portuguesa, Santista e Linense, permanecem classificadas. Mas tem escanteio agora o time de Lins. Muito obrigado, todo mundo tá falando que tá muito quente em Lins, tá chovendo, não, que era brincadeira do pessoal que escreveu aqui. Então tá muito, tá quase 40 graus lá em Lins, viu? Tá quase igual aqui então, ó. A Santos. Vamos ver esse escanteio. Bola parada do Linense, levantamento fechado, desvio. Que não chegou ao gol. Recuperação da Briosa. Aí o Maranhão. Toque mais atrás, tranquiliza o jogo, movimenta na defesa, sem velocidade. A Portuguesa. Aí o toque no meio do Ítalo com o Lelê. Marcação chegou, apertou, teve um entreveiro ali junto com o Eduardo Menezes. A bola segue com a Portuguesa. Léo Santos tenta a tabela do lado direito, saiu bem da primeira finta. Fez o toque de novo, a tabela vem bonita com o Franco. Aí botou na frente pro Léo Santos, a bola foi muito esticada. Vem bem a defesa do Linense para fazer o corte. E aí não tem ninguém lá na frente. Bola de novo da Briosa. Ítalo comanda esse meio campo. Adiantou demais agora, ganhou a dividida também. Abriu espaço de fora aqui, escapou o gol. Mandou a direita do goleiro Guilherme, que só acompanhou a saída. É tiro de meta para o Linense. Joga um pouquinho de bola esse Ítalo, viu, Ademar? Rapaz, ele é muito, muito bom. Você vê que ele ganhou no pé de ferro, que a gente fala na várzea, né? Você nadar de vida de bola. Recebeu, levou, arriscou. Não ficou tanto perigo assim, tem um goleirão lá no gol, né, o Guilherme, mas de qualquer maneira a jogada individual e a percepção dele que poderia arriscar e a coragem. Eu gosto de jogador brasileiro arriscando de fora da área, cara. Acho que o futebol brasileiro a gente tem muito talento, mas aproveita pouco os chutes de fora da área. E agora ele tentou a sorte e fez uma bela jogada. Não tem mais chute de fora da área, não tem mais cobrador de falta. Mas você sabe que eu vou te falar. Não tem mais ponta, é extrema. Em entrevista recentemente com o Polici, o São Paulo, na categoria de base, proibiu esse negócio de dois volantes. É 5, 8, 10, 7, 9, 11. Você vai ganhar, não vai ganhar, não importa. O importante é formar. Eu quero que você forme 7, que é o ponta, é o centroavante, é o 10, é o antigo meia-direita. Não tem mais nada de dois volantes aqui, não. Achei legal essa decisão. Excelente. Eu decidi fazer isso no São Paulo e acho que os clubes tinham que copiar. Voltar as características da gente formar meias, formar centroavantes, formar pontas. A gente precisa voltar a isso. São Paulo precisa, o Campeonato Brasileiro precisa, a Seleção Brasileira precisa. Tudo isso estoura lá em cima. Aqui movimenta a Portuguesa. Você acompanhando a última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi 2024, direto de Eurico Mursa, aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Não se esquece, não se inscreva no canal. Deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece. Continue aí, ó, acionando o nosso GPS, mandando de onde você está acompanhando, para quem você está torcendo e vote na nossa enquete. Você manda, você escolhe, você vota aí quem vence a partida. Por enquanto, 0 a 0. Tome lançamento aqui do lado esquerdo. Tentava o lance o Bruno General, não conseguiu, o campo acabou, ela saiu, arremesso lateral para o Linense. Sem pressa aí o Juninho. Lançamento é no fundo, corta de cabeça, o Caio Christian, ele disputa a bola, ela vai pelo meio, corta bem o Vinícius. Recuperação é do Linense. Vai marcar pressão a Portuguesa. Joanderson inverte o lance lá do lado esquerdo. Quem domina é Samuel Balbino. Tem espaço, liberdade. Aciona na paralela. Por ali o Orlando Júnior aperta bem a marcação. Vinícius faz a retomada. Já coloca a Portuguesa em velocidade. Tentativa de saída boa do Joanderson, recuperando para o Linense. Ademar, no caso da. Você já falou aí da falta de ofensividade do Linense. Tem boa ofensividade a Portuguesa Santista, principalmente aqui do lado esquerdo. Mas do lado direito parece que não está com a mesma vibe, né? Com o mesmo entrosamento do lado direito da Portuguesa com o lado esquerdo. É verdade, mas aí tem o mérito também do Linense, né? Que marca muito bem. Você vê que ele plantou ali o Pedro Tomás entre os zagueiros, o lado esquerdo, e tomou o Samuel Balbino também por ter tomado o cartão, tá segurando um pouco mais, já não tá muito naquela coisa, mas a marcação, aí é a competência defensiva do Linense, a gente tem que enfatizar também, né? Não é só a Portuguesa que não consegue jogar, também tem a marcação eficiente. Agora, quando você deixa o Maranhão no mano a mano pela velocidade, claro, o Juninho agora levou a melhor, mas geralmente o cara que vem de frente e o cara que tem a correria como tem o Maranhão, aí ele acaba levando a vantagem porque ele tem muita velocidade, né? Você pode ver que o Juninho agora tirou um pouco o espaço do Maranhão, tá mais próximo, para não tomar aquele sufoco que tomou no início do jogo. Tudo isso aos 41 minutos da primeira etapa. Arremesso lateral para o Linense. Em zona perigosa, lá do lado esquerdo. Vem levantamento, bola na segunda trave, ela vai viajando e cai tranquila nas mãos do goleiro Wagner. Ó, tem o Santos Camargo, ele está agradecendo a diretoria da Briosa, ele é torcedor do Linense, ele está aqui no estádio das Sociais, do Eurico Mursa, com os familiares. Estamos muito bem, fomos muito bem recebidos e estamos muito bem aqui no estádio acompanhando o jogo. Bacana saber disso. Então, muito legal vocês saberem disso, que é isso. Vocês são... E uma era que a gente tem torcida organizada, pegando ônibus... Machucando jogador, machucando torcida. Não tem inimigo aqui, mais, cara. Cada um torce para um time, cada um quer que seu time vença, cada um quer eliminar o outro time, mas não tem inimigo. A gente vem essa declaração, a gente fica super feliz. Super feliz. Vem o Léo Santos para a Briosa, tá meio isolado. Aí pede o auxílio mais atrás na chegada do lateral Vinícius. Ele domina, se movimenta o Lelê. Tem 5 pulmões o Lelê. A abertura de novo lá direito. Léo Santos vai pra cima da marcação, puxa por dentro, passe por elevação, não deu certo. Os jogadores ficaram pedindo ali o toque com o braço, a torcida ameaçou uma reclamação também. A arbitragem mandou seguir. Não flui mesmo o lado direito da Briosa. Tenta descer do Linense. E o jogo fica travado nesse finalzinho. Você vê como marca bem pelo lado esquerdo o Linense? Sim. Você vê que é a dificuldade. A família do capitão Franco tá lá acompanhando em Uberlândia, Minas Gerais. Tá acompanhando e torcendo para... É, rapaz, é do capitão Franco. Valeu demais pela companhia, pela participação. Um abraço aí pro pessoal de Uberlândia nos acompanhando aqui na tela do YouTube Futebol, acionando o nosso GPS. Continue aí, ó. Mande aí a sua cidade, o seu estado, de onde você está falando, para quem você está torcendo. Por enquanto, 0 a 0 aqui, Portuguesa Santista e Linense. Mais um passe do Ítalo, liberando bem o jogo. Lelê, bola do lado direito, se manda então o Léo Santos. Aí o camisa 10, passe por elevação, chegou no Franco dentro da área. Ele procura algum companheiro, bola na direita, ultrapassou ali o Vinícius. Cima do lateral, olhou para o cruzamento que não chegou, ela pegou no Samuel Balbino, foi para fora, arremesso lateral para a Briosa. O Juventus faz 1 a 0 em cima do Oeste, vai eliminando o Oeste, vai se classificando, ele ultrapassa a Portuguesa, ele vai a sexto, mas a Portuguesa chega em sétimo e o Linense em oitavo. Então, mas apesar do gol do Juventus, o Juventus já estava dentro do G8, não vai tirar nem Linense e o Oeste poderia tirar. O Juventus não tira os dois. Então também na teoria... Na teoria não, na prática, o gol do Juventus não, só interfere que a Portuguesa sai de sexto para sétimo. Mas... Não interfere G8, mas interfere classificação. Classificação, né? Isso. Interfere, mas os... claro, é adversário da próxima fase. Aí sim, já é Portuguesa e São José. Já você completa aí, porque vem descendo, vinha descendo a Portuguesa. Tá bem fechado realmente o Linense do lado esquerdo. Franco. Lelê. Recebeu, ameaçou o cruzamento, enganou dois, invadiu a área, o toque no meio com o Franco, voltou pro Lelê, ele não conseguiu a jogada porque estava impedido, bola direto pelo fundo, tiro de meta para o Linense. O Lelê nem foi na bola, né? A hora que o Franco tocou para ele, ele falou, nem vou porque é besteira, eu tô muito impedido. De qualquer maneira, foi com uma aproximação ali, uma tentativa de conseguir os dois, uma jogada de tabela, né? Como é que tem jogadores do Linense caídos? Um é o camisa 5, que já levantou o Pedro Tomás, que está fazendo um trabalho de proteção para a zaga muito eficiente, muito competente. E o outro é o Balbino, que apesar de ter tomado o cartão amarelo, na minha e aí a interpretação, injusto, eu não aplicaria aquele cartão, mas respeito, eu não quero ser o dono de interpretações, eu só falo a minha opinião, né? Mas está fazendo um jogo muito bom também no quesito de marcação e foi o cara que chegou batendo uma das vezes ali pelo time do Linense. Marca aí de já 45 minutos. 4 minutos a plaquinha, vamos aos 49. 49 então nessa primeira etapa, finalzinho de primeiro tempo, nada de gol, 0 a 0. Roubada de bola do Linense, aceleração de jogada, vem ela rápida do lado esquerdo, cruzamento que vai direto para fora, não deu em nada, último toque do Romarinho, só tiro de meta para a Briosa. Placares seguem com poucos gols, é isso, Ademar? É, o central do Linense falou para você mandar um abraço para a esposa Roberta. Ah, deve ser alguém que faz o canal do Central do Linense. E aí falou que a esposa dele, pra você pedir, alô, narrador, faz um abraço aí para minha esposa, a Roberta. Então tá mandado um abraço aí para a esposa do Central do Linense, a Roberta. Pessoal mandando o recado aqui, valeu demais pela companhia, pela participação. Tá mandado um abraço aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. E falta para a Portuguesa lá do lado direito. Deixou de jogar do lado esquerdo, agora vai forçando do lado direito a Briosa. Tem a questão do cartão amarelo também, pode ser toda a estratégia no futebol, Ademar. Né? Porque você tá com o Balbino ali, mas o Balbino tá muito bem. O Balbino, pelo menos a gente tá vendo, não é um cara afoito, porque se você é um jogador afoito que vai fazer marcação e o cara te dá um drible, você faz a falta involuntária como foi e tomou aquele cartão que pra mim foi bobo, né? Mas enfim... Existe bobo no futebol ainda? Não, bobo não, mas às vezes o cartão bobo. Aquele cartão sim, pra mim foi bobo, eu não aplicaria jamais aquele cartão. Vamos ver então mais uma jogada de bola parada para a Briosa. Falta lá do lado direito. Falta lá do lado direito, todo mundo na risca da grande área do Linense. Vem jogada trabalhada. O toque vem atrás. Tá aí o Ítalo, tem qualidade nesse passe aí, ó. A bola vem rasante do lado esquerdo, o Maranhão dominou, bonito no peito, tá impedido. Torcedor não gostou, lamentou, mas está marcado o impedimento. do assistente número 1, Daniel Paulo Zioli, de 42 anos. Mas tudo bem, estava impedido, mas que matada espetacular, hein? Grudou. Oh, aquela gruda. Lá em Guarulhão, quando a bola vem no meu peito, ela gruda assim, cara. Faz assim, gruda, é? Opa, gruda. Mas o cara fala, tem super bom dele. Não, é categoria mesmo. Matada bonita do Maranhão, mas estava impedido, impugnada a jogada para lamentação do torcedor da Briosa. E alívio do torcedor do Elefante. Tiro livre indireto já cobrado para o Linense, que tem arremesso lateral. 47,5. Vamos já nos encaminhando para o finalzinho dessa primeira etapa. Lateral cobrado, aperta a marcação a Briosa. Tenta a recuperação ali, bola batida para frente. Pra fora, nas arquibancadas, mais um arremesso lateral para o Elefante. Mais um gol na rodada, mas aí não interfere em nada. É só na primeira e segunda colocação. O São Bento faz 1-0 no São José, vai confirmando a primeira colocação e deixando... Não interfere em nada. Não, aqui não, pro nosso jogo. Não interfere em nada pro nosso jogo. Entendo o que eu vou dizer. Não interfere em nada, mas esse gol mostra uma força do São Bento. Cara, eu falei pra você o 5-5 aqui. Sim. Eu tinha feito um jogo anterior do São Bento, ele tinha vencido em casa. Aí ele veio aqui com 7 reservas e fez 4-1 na Portuguesa. A hora que ele colocou 5 titulares em campo, foi 5-5. Vai se saber. Olha a força do elenco do São Bento. Eu fiquei impressionado, cara. Fiquei impressionado. Esse resultado, claro, não interfere aqui, como o Ademar falou, mas interfere, mostra que a Ferroviária passa a ser segunda colocada, tá? A Ferroviária tá vencendo também. Então interfere aqui, porque inclusive mudou o adversário da segunda fase. Aí adversário a gente fala no final do jogo. Certo. Eu tô falando em termos de classificação, por exemplo, o São Bento pegaria o Linense, primeiro jogo em Linz, segundo em Sorocaba. A Ferroviária pegaria a Portuguesa Santista, primeiro jogo aqui, segundo jogo em Araraquara, né? Muda isso, o São José já não pega mais a Portuguesa Santista. Caindo para a terceira colocação. O São José está pegando agora o Juventus. Primeiro na Javari, segundo em São José dos Campos. E o Velo pegando o 15 de Piracicaba. Tá aí os resultados e os confrontos da segunda fase de momento. No exato instante que encerra a primeira etapa de jogo, o árbitro Faxon Júnior do Santos Silva. Final de primeiro tempo. Aqui em Eurico Mursa, na Baixada Santista. 0 para a Portuguesa Santista, 0 para a equipe do Linense. Começando então o nosso intervalo. YouTube Futebol Paulista, direto aqui de Eurico Mursa, na cidade de Santos. Placar de 0-0, nada de gols então aqui na Baixada Santista. Ademar, aquele pitaco antes de irmos aí para o nosso intervalo. Um jogo bem travado, um jogo bem estudado. Você sabe que pelo calor que está fazendo... Eu não quero fazer nenhuma crítica pro jogo, não, porque é difícil, gente. Nós estamos na cabine, demais. Eu tô suando em bicas, minha camisa tá extremamente molhada, eu sentado assistindo o jogo. Então a gente tem que entender também. A gente até falou isso, né, antes de começar o jogo. Pode ser que o primeiro tempo os caras seguram um pouco mais, e aí também vai acompanhar o resultado. Por enquanto tá tudo maravilha pros dois, estão classificados, seus torcedores vão participar e vão festejar e vão empurrar seus times na próxima fase, no mata-mata. Então, por enquanto, tá dando tudo certo. A Portuguesa começou melhor, em 15 minutos teve 3 boas oportunidades. O Linense não incomodou o Wagner, vamos falar a verdade, mas também não correu grandes riscos. Não correu grandes riscos. A grande jogada foi aquela do Maranhão, que o Vavá perdeu. Mas assim, grandes riscos também não. Então os times às vezes candenciaram por causa do calor. Vamos ver se eu preciso vencer, de repente. No segundo tempo eu quero crer que vai ser melhor tecnicamente em tudo. Mas o calor também é terrível, viu? É isso então, vamos fazer o seguinte, vamos nos reidratar também, o calor não tá fácil não. Passar aquele recadinho legal, bacana pra você, aqui na tela do YouTube Futebol Paulista, e daqui a pouco voltamos. Afinal, Campeonato Paulista da Série A2, Sicredi 2024, é aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não, é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol, esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? poder roletujo. A responsa nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio tem Mr. Jack. Pois bem, de volta nesse nosso intervalo do YouTube Futebol Paulista, direto de Eurico Mursa na cidade de Santos, 15ª e última rodada dessa primeira fase do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi de 2024. Agora sim, Ademar, detalhando, esmiuçando tudo o que aconteceu nessa primeira etapa, por quê do 0 a 0? Olha, por que do 0 a 0? Por causa do calor, por causa da falta de intensidade dos dois times, que a gente até previa antes do primeiro tempo, falando, será que os times não vão segurar um pouco mais e tal? Também pela determinação tática, né, principalmente do Linense, que se defende mais. A Portuguesa tentou nos 15 minutos iniciais, principalmente jogando pelo lado esquerdo, onde tem o Maranhão e onde tem o Caio Christian, o lateral, e o ponta por ali. Então, logo nesses 15 minutos nós vamos ver uma pressãozinha, mas também nada de tão grande assim do time da Portuguesa, mas até que teve um escanteio, vocês vão ver logo no início da partida, e nessa cobrança de escanteio os dois zagueiros participaram da bola parada, é uma jogada trabalhada pelo Sérgio, cruzou, o Lucas Cunha cabeceou no primeiro e aí o Vavá no segundo e o goleiro estava ali. Você vê que pelo lado esquerdo, onde o Orlando Júnior é um cara que tem muita velocidade, é o que tentou um pouquinho mais. Você vê que essa jogada do Orlando Júnior, ele poderia ter passado, como algum amigo nosso falou no chat e tal, mas enfim. E ali pelo lado esquerdo, onde o Maranhão, pode ver, ó, com o Juninho, quando ele parte para cima, é um terror. Ele cruzou essa bola e falou pro Lelê, faz e me abraça. Aí foi o gol perdido, para mim o único gol bem perdido ali. Sempre pelo lado esquerdo, mas com grandes perigos, mas pelo lado esquerdo, que é o ponto forte também ali com o Orlando Júnior do time do Linense, mas enfim, e aí novamente, só que agora não com o Maranhão, com o lateral esquerdo Caio Christian, um cruzamento que o Caio Christian chega, né? E aí aparece o centroavante ali, Bruno General, mas ele no primeiro pau também não foi um lance de tanto perigo assim. De qualquer maneira, depois desse lance aí nos 15 minutos, aí o Linense teve competência para colocar a bola no chão, segurar, marcar um pouco melhor, conter o ímpeto ofensivo da Portuguesa. A Portuguesa depois parou de jogar um pouco pelo lado esquerdo, foi pelo lado direito, aí pelo lado direito da Portuguesa e o esquerdo do Linense, a marcação foi extremamente eficiente, não correu risco, né? Então mesmo com o Samuel Balbino tomando um cartão amarelo com 10 minutos, e eu entendi um cartão injusto, mas é minha interpretação, né? a portuguesa não conseguiu se fazer em cima do Linense, no lado esquerdo do Linense. Jogo 0 a 0, jogo contido, e o que a gente pode falar é o seguinte: os dois estão classificados, vamos pro vestiário tomar aquela aguinha, comer uma melancia gelada, um melãozinho gelado, muita água, muita hidratação, mas por enquanto festejando a classificação dos dois times. É isso. Aí os comentários de Luiz Ademar, enquanto você viu aí os melhores momentos, tem gente batendo pênalti aqui, e eu fico admirando também o pessoal que tá ali como mascote, né? Porque não é fácil estar ali dentro, cara. Dentro dessa temperatura. Ali deve estar o quê? 45? Pô, se a gente falou que aqui tava 35, deve estar por volta de 40 no campo. Você já pensou um mascote dentro do campo e querendo fazer a defesa no pênalti? 45 graus dentro daquilo ali. Oh, e o cara conseguiu perder o pênalti pro mascote. Aí eu vou te falar, hein? Aí para tudo, para o mundo que eu quero descer. Tem que aprender com o Luiz Ademar a bater pênalti. Então tá bom, vamos fazer o seguinte, vamos a mais um rápido intervalo e daqui a pouquinho voltamos com mais comentários de Luiz Ademar, passando a situação da rodada, os resultados, a classificação de momento e conversando com você também que participa aqui no nosso chat do YouTube Futebol Paulista. Afinal, Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024 é aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Então é só dinheiro, é ter com quem conta. Vem pro Sicredi. É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1 a 0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou a nananá. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Pois bem, de volta, aqui é Eurico Mursa, na cidade de Santos. Intervalo de jogo, 0 Portuguesa Santista, 0 para a equipe do Linense. Diga. Deixa eu te borrifar aí que você tá começando a abertura aqui, que o Gilson Prado falou, pô, Ademar, você tá falando que não teve gol por causa do calor. Eu não falei nada disso, Gilson. Você que tá interpretando, eu falei que a intensidade, eu não ia criticar jogadores do Linense e da Portuguesa Santista, e nem criticar a intensidade do jogo por causa do calor. Agora o gol não saiu por causa do calor, é a interpretação sua. Você pode fazer a interpretação que você quiser, mas eu não falei isso, Gilson. Só para uma observaçãozinha. E mesmo que saia gol em outra partida, mesmo com o calor, né, não quer dizer que tenha a mesma intensidade daqui. Então cada caso é um caso, cada jogo é um jogo. Né? Claro. Não é porque saiu o gol lá que tem que sair o gol aqui obrigatoriamente. Às vezes lá existe uma necessidade maior de classificação, né? Dentro aqui o que a gente está falando, os dois times estão dentro do G8. Em outros jogos, não necessariamente. Então, existe uma necessidade maior de resultado e classificação. Cada caso, analisando, é um caso. Podemos até passar, então, já que, já que você deu aquela famosa introdução, além do nosso 0 a 0 aqui, o Velo Clube está vencendo o Capivariano por 1 a 0 lá em Rio Claro, está ficando na 4ª colocação, já estava classificado, está jogando agora, neste momento, com o 15 de Piracicaba, o 5º. A primeira em Piracicaba, a 2ª em Rio Claro. Aí o Comercial e Monte Azul 1 a 0, os dois estão rebaixados, não influencia em nada. Noroeste, Taubaté 0 a 0, os dois estão sendo eliminados, né? Aí você tem Ferroviária 1, a Ferroviária já estava classificada, mas está assumindo a vice-liderança. O Primavera eliminado, porque ele tinha ainda uma chance. Aí você tem o Oeste, que tinha ainda uma chance, o Oeste 0, o Juventus 1. O Juventus já estava dentro do G8, está pegando a posição da Portuguesa na 6ª, a Portuguesa está indo para a 7ª, mas os dois classificam, Juventus e Portuguesa. O São Bento vai fazer 1 a 0 no São José, o São Bento fica com a 1ª colocação, o São José cai para a 3ª colocação, a Ferroviária que está ficando na 2ª colocação. 15 Piracicaba 0, Rio Claro 0, 15 já estava classificado, está ficando na 5ª colocação e o Rio Claro está sendo eliminado. E esses são os resultados que estão do primeiro tempo. A Portuguesa vai se classificando na 7ª colocação, o Linense vai se classificando na 8ª colocação. A Portuguesa na 7ª colocação vai pegando a Ferroviária, primeiro jogo aqui, 2º em Araraquara. O Linense com a 8ª colocação vai pegando o São Bento, primeiro jogo em Lins, o 2º jogo em Sorocaba. Por enquanto é isso. Você falou de São José e me lembrou, claro, a temporada passada que Portuguesa Santista e São José disputaram a final da Copa Paulista. Por isso, esse ano a Portuguesa disputou a Copa do Brasil, sendo eliminada aí na primeira fase, enfrentando o Caxias. E o São José vem numa disputa de Série D de Campeonato Brasileiro. Aí que eu queria chegar. Viu o grupo do São José na Série D do Campeonato Brasileiro? Não? Que pedreira. Aliás, não só o grupo do São José. Esse ano colocaram todos os times do mesmo estado, Água no mesmo grupo. Santa, Inter de Limeira, São José, enfim, dos que eu lembro. Eu tô com o meu caderninho aqui. O que me chamou a atenção, o equilíbrio. A7, manda aí. São José, Santo André, Inter de Limeira, Água Santa, Maringá, Costa Rica do Mato Grosso do Sul, Patrocinense de Minas Gerais e o Pouso Alegre de Minas Gerais. Pegou 3 times de Minas Gerais, todos os 4 de São Paulo, porque geralmente fica 6 e 7 todos os anos. Ficam 2 no grupo 7, 3 no grupo... Esse ano não, já colocaram todos os paulistas, mas colocaram assim, eu tava vendo, os Manaus estão tudo no grupo 1, junto com os do Acre, enfim. Eles não fizeram, a não ser que você tenha mais. Mesmo numa região, uma certa mistura. Você vê, ó. todos do Paraná e do Rio Grande do Sul estão no grupo 8. No mesmo grupo. Então, junto com Santa Catarina ali. Então, enfim, vai ser difícil essa pedreira, mas... Grupo complicado. Complicado. Você vê como esse campeonato agora, falando de complicado, a gente tá falando de Série D, olha como é complicado a Série A2. O São José era o único invicto. Ele tá perdendo a terceira seguida. Depois que ele se classificou, ele perdeu todas. Hoje tá perdendo de novo. E aí ele tá perdendo ele perdeu a liderança pro São Bento e agora tá perdendo a segunda colocação. Você vê que você não pode vacilar com os times. O Linense não veio no G8, rodada nenhuma. Rodada nenhuma. E a torcida às vezes caía, e às vezes pegaram no pé do Alberto Félix, não sei o que, daí eu embalava 2, 3 vitórias, aproximava, não entrava. Entrou na rodada passada e vai confirmar na classificação hoje. Você vê como esse campeonato é de times bons, de cidades que respiram futebol, de times como aqui, os dois já participaram do Paulistão. Enfim, é sensacional, né? É muito sensacional. É um passo só para a Série 1. Do Campeonato Paulista, realmente é uma disputa muito intensa no Paulistão Série 2 Sicredi a cada ano e cada vez mais, principalmente nessa temporada de 2024. Duas observações, João Carlos da Silva Santos, só aqui na Vila Tupi, na Praia Grande, torcendo para Portuguesa, e esse Maranhão tinha que jogar no meu Santos. Vila Tupi, eu tinha apartamento ali, vendi, mas eu conheço a turma dali. É praia? Aí o João tá falando pra mim assim, Ademar, você sabe qual é o preço da cerveja aí no bar? Eu tomei um refrigerante, foi R$5. Eu tomei um refrigerante, foi R$5. Não dá pra tomar no meio do jogo, né? Não, isso que eu tô falando assim, eu presumo que eu não posso tomar, depois eu... Ah, não vou poder, porque eu vou dirigindo. Então exatamente. Mas eu sei que o refrigerante é R$5, tá? Comemos aqui um lanchinho de Eurico Mursa, aliás, muito bom, muito bacana. Lanchinho aqui de Eurico Mursa. Legal demais essa atmosfera do estádio aqui em Eurico Mursa. Ô Gilson, fica tranquilo aí, eu brinquei com você que eu não falei e tal, mas falei que você estava interpretando, eu não fiquei chateado com você não, tenho certeza que você não ficou comigo. Eu só estava mostrando para você que eu falei que a intensidade do jogo, eu tinha falado até antes de começar o jogo, precisa ver se vai ter intensidade pelo calor e tal, e pela necessidade dos times, né? Mas Gilson, tamo junto, cara, eu tô muito feliz que você tá aqui na nossa audiência, acompanhando, fazendo críticas construtivas quando tiver que fazer. Muito obrigado, Gilson, um abraço para você, fique com Deus. É isso, sem nenhuma chateação não, sem nenhuma mágoa, torcedor, nosso telenauta, claro, tem todo o direito de falar o que ele pensa, sempre com respeito, né? Mas aqui o espaço é aberto, não tem essa não. Vamos lá, alteração aqui na volta de jogo, alterações no time do Linense. Saiu camisa 7 o Orlando Júnior, entrou camisa 26 o Diego Mitkov. E saindo também o camisa 23 o Lucas Balbino, só não vi quem entrou, acho que foi o 18. O é que a placa é difícil Alexandro. Ver, né? Só vamos confirmar essa última alteração, a certeza é a primeira. Orlando Júnior saiu o camisa 7, entrou o camisa 26 o Diego Mitkov. Saiu também o Samuel Balbino, esse que já tinha cartão amarelo. E vamos só confirmar mesmo se entrou o camisa 18 o Alexandro na equipe do Linense. O Ademar vai me ajudar aí. Eu quero só agradecer ao Alfredo aqui da Portuguesa Santista que correu atrás de uma aguinha gelada para imprensa. A gente tava no deserto do Saara aqui. São Alfredo. O São Alfredo chegou aqui e resolveu para nós aqui. Muito obrigado pro São Alfredo da Portuguesa Santista. Olha, estamos agora aliviados. Agora tá legal. Agradecer o pessoal aí da Portuguesa Santista nos ajudando, que tá calor, tá quente demais aqui em Santos. O Diego Mitkov foi contratado recentemente também, é novidade do Linense. O Orlando Júnior saiu, que tem 2 gols da competição. Vamos ver, você falou que é o 18? Eu vi um 13 aqui, ó. Vamos só confirmar. Vai vir no sistema de som também? Eu vi um camisa 13 que tá aqui no lado esquerdo, hein, ó. Eu acho que é camisa 13, acho que não é 18 não, acho que é o Euler, viu? Ó, o calção dele, camisa 13, ó. Aqui, ó. Esse aqui do... Então é o 13, isso mesmo. Então Euler. O 13, Euler, no lugar do 6, o Albino, que tava com 23, o Samuel Albino. 23, é. No lugar do 23. E ele tá logo aqui na lateral esquerda, é camisa 13. Perfeito. Mesmo, então, enquanto o jogo não começa, reconfirmando aí, ó. Saída no Linense. Saiu camisa 7, o Orlando Júnior. Entrou camisa 26, Diego Mitkov. Saiu o camisa 23, Samuel Balbino, já tinha cartão amarelo lateral esquerdo, entrou o camisa 13, Euler, bem observado aí pelo Ademar. Duas observações aqui, ó. O Márcio Júnior falou para mandar um mascote do Linense, mandar um salve pro Márcio, você que é o mascote, você que é o elefantão aí, meu amigo. Então um abraço para você. E um abraço também para Zilda. lá de Guaimbé. Um abraço para todos. Tá mandado um abraço, tá valendo o jogo. Agora sim, autoriza. O árbitro está valendo tudo que você está vendo. Etapa final do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi 2024, 15ª e última rodada da primeira fase. Saída agora com a equipe do Linense, do Elefante, como você viu. Já movimenta a primeira posse de bola portuguesa. Vem o Ítalo. Tenta a saída. Bola ficou travada ali na primeira do Diego Miticov. Ele não conseguiu a retomada. Mas sai com a bola e tudo ali o jogador da Portuguesa Santista, o Maranhão. Bola para fora. Arremesso lateral para o Linense. A bola meio que escorregou da mão ali do jogador do Linense. Cobrou muito como queria, não. Queria mais longe, a bola ficou perto. A recuperação ainda do time de Lins, que vem trabalhando bem por dentro. Aí o Ítalo Barbosa, abertura do lado direito. Ela correu demais, não deu para o Juninho. Bola para fora, arremesso lateral para a Briosa. Sem pressa aí o Caio Christian. Bola no fundo que não deu em nada. Agora arremesso lateral para o Linense. O Du Moraes, o pai do general, né? Do nosso, a gente chama de general, é o Bruno. Falou que me agradecendo pelo respeito. Qual patente seria? Ah, pai do general deve ser coronel, né, rapaz? É. Mas ele foi agradecendo pelo respeito. Não, a gente tem respeito por todo mundo. Profissionais, a gente respeita todos os profissionais. Foi artilheiro do campeonato ano passado. Respeito todos os jogadores. Muito obrigado pelo elogio, mas você pode ter certeza que aqui só vai ter sempre respeito. A gente respeita todo mundo. É isso, valeu demais pela companhia e pela participação. E o pai do general, Bruno General, camisa 9, centroavante da Briosa. Que até analisando tá difícil para ele, né, Ademar? A bola pouco, ele tenta a movimentação, né? A gente tem que também admitir que tem um do outro lado uma defesa muito, tá fácil, muito competente. Vamos ver essa chegada aí do Lelê. A abertura é boa, Maranhão, esse tem velocidade. Vem no pé direito, bateu pro gol. Ela passou à esquerda e foi para fora. Arrancou aplausos da torcida presente aqui em Eurico Mursa. Ele caiu na dividida com o jogador do Linense, que este levou a pior, segue caído. Tiro de meta para o Linense, o jogo parado para o atendimento do jogador do Elefante. Hora que ele chuta a bola, o Maranhão, ele pega e tem aquela dividida, né, de canela com canela. E a gente falando ainda no general, se você for ver o Joanderson, camisa 4, que joga muita bola, ele tá o tempo todo no general. Eu sou soldado raso aqui, esse general não vai fazer nada comigo, não. Mas o Joanderson tá marcando em cima. Você pode ver que ele não desgruda. Então você tem que dar o mérito também. Às vezes é muito fácil falar, não joga nada. Mas e o cara que tá marcando ele? Então, o que o cara tá fazendo? Nada? Tá anulando. É, tá anulando, exatamente, rapaz. A dificuldade aí. Um tenta marcar o gol, outro tenta marcar o artilheiro. É simples. Dificuldade do centroavante, o Bruno General da equipe da Portuguesa, o que não quer dizer que ele esteja acomodado, né? Não está faltando movimentação, entrega, luta. O jogo de duas equipes que não estão no G8 à toa, gente, num campeonato tão difícil desse. E tiro de meta para o Linense. Bate para frente o Guilherme, elogiado pela torcida da Portuguesa ali atrás dele. Domina a Portuguesa, vem Maranhão. Esse tem velocidade. Toque mais atrás, caiu o Christian de novo com o Maranhão. Com espaço, ele bota na frente. Vem, terceira marcha, pedalou, botou pro fundo. Quinta marcha, acelerou, foi pro chão. Nada houve, tiro de meta pro Linense. Tem gol, Ademar? Tem gol? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver que olha... pra mim até Noroeste? Noroeste, rapaz. O Noroeste tá tirando o Linense então, hein, gente? Luiz Thiago fez gol logo no primeiro minuto. O Noroeste está indo para a 7ª, a Portuguesa agora é a 8ª e o Linense está saindo. O Linense vai ter que vencer agora. Ou torcer para o empate, para o Taubaté empatar. Neste momento, o Linense está ficando fora do campeonato. Então agora movimentou. Agora o Linense tem necessidade do resultado. A tranquilidade fica aí com a equipe da Portuguesa Santista, que está dentro. Está na zona de classificação, vai indo para a próxima fase. Só... falar aqui da nossa enquete que foi encerrada no YouTube Futebol Paulista, aquela pergunta: quem vence a partida de hoje? 724 votos escolhendo aí a Portuguesa Santista, 58% dos votos dos nossos telenautas para a vitória da Briosa no jogo de hoje, enquanto o Linense, 41% dos votos. Valeu demais pela companhia e pela participação, 724 votos. Registro aí também na nossa enquete do YouTube Futebol Paulista. Ana Cláudia pedindo um abraço para o filho dela, Carlos Gabriel, zagueiro da Portuguesa, que está no banco hoje. Carlos Gabriel, número 16. Então, a dona Ana, um abraço para a senhora e um abraço para o seu filho. Abraço mais carinhoso ainda para a dona Ana, que é o nome da minha mãe também. Então, sempre um carinho. Valeu demais pela companhia e pela participação. Tá mandado um abraço aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Vem descendo a Briosa. Tentativa do Lelê, abertura por dentro, o Franco fez a finta, o toque com o Léo Santos, ele dominou, a bola escapou, ainda evitou a saída, não evitou não. É tiro de meta para o Linense. O que flui do lado esquerdo não acontece do lado direito da Portuguesa, Ademar. É, tá tentando, né? Mas ali a marcação tá muito forte. Agora, eu tenho certeza que vai vir essa informação do gol lá do Noroeste. E aí, o Juventus faz 2 a 0. Aí o negócio muda. Juventus vai confirmando sua classificação. Juventus e Oeste. Meu amigo Sérgio, que jogou aqui comigo no jogo beneficente do Dinei Ribeiro aqui, o Sérgio Soares, técnico do Juventus. Sempre está conosco aqui. O Sérgio chegou no Juventus. O Juventus cresceu uma barbaridade também, hein? Se meu amigo Sérgio tá enjoado, viu? Vamos ver essa chegada do Maranhão, já passou pela primeira marcação, lá vem ele, quinta marcha, puxou, vem por dentro, a marcação apertou, não houve nada, recuperação ainda da Portuguesa, o lance prossegue, o torcedor reclama, o jogador cai, a jogada tá parada, a bola pra fora, tem 2 jogadores caídos, vai se levantando o jogador da Portuguesa, o Lelé, e fica o atleta do Linense caído aqui no círculo central, camisa 8, Eduardo Menezes, jogo parado pro atendimento dele, depois de 2 jogadas ali, de certa confusão que a torcida da Portuguesa pediu a penalidade. Vamos lá, eu vendo a distância, sem rever o jogo, não revi ainda a jogada, eu achei que foi na bola. Eu achei que foi na bola, sem rever a jogada, tá? E o árbitro tava bem do lado, né? O Faxon, você pode reclamar do critério dele, você tem direito. A de posicionamento não tá. Mas de posicionamento ele tava em cima. Eu, vendo a distância, sem rever o lance, eu achei que não foi nada, que tá tudo beleza, que foi tudo na bola, que foi tudo lance normal. Mas enfim, depois a gente pode rever e fazer alguma análise diferente. O certo é que agora a Portuguesa está se classificando na 8ª colocação e está pegando o São Bento. E o Linense está ficando em 9º e está ficando eliminado. E tenho certeza que vai chegar essa informação e o Alberto vai fazer o time dele, tem que atacar um pouco mais, né? Enquanto nós revimos aí, ó, os dois lances, né, seguidos. Revendo, o que você achou? Eu achei que... Também não achei nada, lance normal. Não achei... Pelo menos aparentemente, e aí é interpretativo. Agora, o árbitro estava muito bem colocado. Muito próximo do lance, com a visão limpa. É. Né? Já foi atendido ali o Eduardo Menezes, vai saindo, daqui a pouco ele volta. Complementar o atendimento fora do campo. O jogo vai prosseguir em posse de bola para a equipe de Lins, o time do Elefante. Agora vai começar a ficar mais quente, viu? Gol do Taubaté. Torcedor aqui no chat, e o que eu fui confirmar, gol do Taubaté. O Linense volta. Empata. Ah, rapaz, empatou com o Noroeste. Empata o jogo com o Noroeste. O Noroeste sai. Gol do Linense. Gol do Linense. Entendido. Tem gol do Elefante aí, hein? Por enquanto o Burro fez um gol pro Elefante. Então o Linense volta pro G8. Aí o negócio começa a ficar animado, os gols vão saindo. Apesar do 0 a 0 aqui entre Portuguesa e Linense, nos outros jogos os gols vão saindo e muita movimentação na tabela de classificação. Essa é a última rodada da primeira fase do Paulistão da Série A2. Aqui vem lançamento pro Luan Santos, aperta a marcação da Portuguesa com o Vavá. Luan Santos toma a frente, ganha a bola, Vavá em cima dele, toque do Vavá, a bola vai para fora. Arremesso lateral para o Elefante. Nunca um gol do Burro foi tão favorável para o Elefante, hein? É o duelo de animais. Duelo de bichos na Série A2. Arremesso lateral para o Elefante, vem na bola o Juninho. Rio Claro que tá ganhando do 15 de Piracicaba, hein, gente? Tô achando que esse resultado, vou olhar aqui, vai tirar o Linense de novo. Rio Claro... não, o Rio Claro tá ainda 19 pontos, Claro... mas o Rio Claro tem 4 vitórias contra 5 do Linense. O Rio Claro era o não, colocado. O Rio Claro tá indo pra 7ª colocação, gente. Agora colocado, ele começou na rodada. Agora o Linense sai também. O 15 de Piracicaba que tá poupando, acho que 3 ou 4 titulares porque estavam pendurados com amarelos. Então o Rio Claro que entra, o Rio Claro e o Linense que sai. Então complicou de novo pro Elefante. A Portuguesa volta, fica na 8ª colocação com esse empate, o Linense volta pra 9ª colocação sendo eliminado. E começa a correr risco também a Portuguesa, dependendo de outros resultados, exatamente. Ela também pode ficar fora. Pronto, por exemplo, sai também. Pronto, é isso. Agora as movimentações começam a acontecer. Arremesso lateral para a Briosa. Então já chegando à marca de 10 minutos dessa segunda etapa. Etapa final de jogo aqui em Eurico Mursa, na Baixada Santista. Casa da Briosa, que vai empatando. 0 para a Portuguesa Santista, 0 para o Linense. 15ª e última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista da Série A2, Sicredi 2024. E o detalhe é que o 15 de Piracicaba fez 1 a 0 e o Rio Claro virou. Tudo isso em 10 minutos do segundo tempo. E agora o lance duro. A dividida, sobrou pé para os dois lados. Agora todos vão pedir cartão ali, um para o lado do outro. O árbitro foi em cima ali. Vamos ver se ele vai dar cartão. Tá sentindo ainda o Ítalo. Jogador do Linense levantou. Todo mundo pedindo o solado, a arbitragem ainda não definiu nada e todo mundo fazendo. Começa a ficar mais tenso o negócio. E o jogo parado ali com o Ítalo caído. Reclamação do jogador do Linense, o camisa 9, o Luan Santos, que diz que foi solado. A arbitragem ainda não definiu muita coisa não. Muita reclamação em cima do árbitro Faxon Júnior do Santos Silva. Aparentemente ele não está com o cartão na mão, né? Não vai dar cartão, ele vai dar falta ali para a Portuguesa e vai seguir o jogo. O Faxon, você pode reclamar demais, ele é tranquilo e acompanha os jogos de perto. Então você pode até questionar, ó, não gostei dessa interpretação, não concordo e tal, beleza. Mas ele acompanha o jogo de perto. Os árbitros aí emergentes da Federação Paulista de Futebol. E jovem, podemos considerar 29 anos, Ademar, para a arbitragem jovem, né? A gente tem aí, que eu falei, o assistente 1, Daniel Paulo Zioli, 42 anos, o assistente 2, Luiz Alberto Andrini Nogueira, 40 anos, e o quarto árbitro, 44. Aqui mexe a Briosa, movimenta a bola, Ítalo já está recuperado, levanta a cabeça, pé direito que é o bom, inverte o lance aqui do lado direito, vem o Franco, capitão da equipe da Portuguesa, levanta a cabeça, organiza ali o meio campo, procura com quem jogar na frente, ninguém se apresenta, volta com o companheiro ali de volância, o Ítalo. Gira sempre bem o jogo. Caiu Christian, bola por elevação, chegou no Maranhão. Ele já chega botando na frente, aí a quinta marcha, lá vem ele, invadiu a área, tenta o fundo, cruzamento, corta na defesa do Linense. Ulisses, o capitão que põe pra fora, arremesso lateral para a Portuguesa. A bola chega no Maranhão, sai coisa boa, vem de novo aí o camisa 7, ó. Toque mais atrás, caiu o Christian, deram a pegada ali no Maranhão. Movimenta Lelê, levantamento para área, o desvio de cabeça! Gol! Da Portuguesa! Léo Santos, camisa 10. A jogada que sempre se inicia do lado esquerdo. É Caio Christian, é Maranhão, é Franco descendo por ali. É o Lelê no cruzamento. Infiltração de Léo Santos. E cabeceio no cantinho, sem chance para o Guilherme. E veja aí. A boa jogada da esquerda, levantamento na medida, sozinho, livre de marcação, Léo Santos, o cabeceio para tirar do Guilherme, para balançar a rede, para abrir o marcador aqui, o Eurico Mursa, Léo Santos, camisa 10, 1 para a Briosa, 0 para o Linense, Luiz Ademar. E você foi muito feliz quando você fala que o lado esquerdo é o ponto forte da Portuguesa, né? Mais uma vez um cruzamento preciso. E aí o Léo Santos parecia um centroavante, rapaz. Cabeceou com estilo, cabeceou. O Guilherme tá até machucado e que ele ralou todo o joelho ali. Ele correu para tentar dar um tapa na bola, não conseguiu. Ela foi naquela bochechinha da rede e faz 1 a 0 a Portuguesa Santista. Analisado o gol, Ademar, como é que fica a classificação? O torcedor quer saber. A Portuguesa Santista agora tá indo para a 6ª colocação. O Linense vai caindo para a 10ª colocação. E aí a Portuguesa Santista agora como 6ª vai pegando o São José, que é o 3º. Primeiro jogo aqui em Santos, segundo jogo em São José dos Campos. E olha que os dois fizeram a final da Copa Paulista. E recentemente empataram 1 a 1 num jogo pegado também nessa fase da competição. Portuguesa sobe na tabela, vai a 23 pontos. E agora, para se classificar, o Linense vai ter que marcar 2 gols. Só a vitória salva o Linense, neste momento, com os resultados parciais. Dado interessante que no ano passado essas equipes se enfrentaram lá em Lins, no Gilberto Siqueira Lopes, pela quinta rodada desse Paulistão da Série A2, dia 28 de janeiro. Equilíbrio também, 0 a 0 o placar daquele jogo, como estava aqui, mas agora a Portuguesa já está na frente do marcador. Léo Santos, camisa 10, 1 para a Briosa, 0 para o Elefante. Vai pegar mais fogo ainda isso aqui. Quero crer que agora o Linense vai com tudo pro ataque. Vai com tudo pro ataque. Não tem outra escolha. O Juventus faz 3 a 0, elimina o Oeste e se classifica. 3 a 0 pro Juventus. E aí gol do Monte Azul lá com o Comercial, 1 a 1, que também não vale nada, os dois estão rebaixados. E falta aqui para o Linense. Falta lá na direita. Na bola, Romarinho. Todo mundo na risca da grande área da Briosa. Vai o Romarinho autorizado no pé direito, o levantamento é bom, a bola viaja, o toque de cabeça ela ainda fica viva. Tentativa de recuperação ali do Luan Santos, não deu em nada, a bola foi para fora, tiro de meta para a Portuguesa Santista, choque de cabeça, arbitragem imediatamente para o jogo, tem jogador da Briosa caído lá dentro da área. Ulisses subiu de cabeça, ganhou pelo alto e na disputa, ele de maneira involuntária atingiu um jogador da Portuguesa, choque de cabeça, ele pediu desculpas de passagem ali e tal. E o árbitro, claro, como manda a regra, tem que abrir espaço para atendimento, porque o jogador foi... O Ulisses acabou tocando na cabeça do jogador. Eu não sei qual é o jogador que está caído ali, mas enfim, está sendo atendido já, me parece que não é nada grave. Enquanto você viu aí, ó, a marcação de 14 do segundo tempo. E o Juventus, fora de casa, fazendo bonito, goleando nessa última rodada de classificação de primeira fase do Paulistão Série A2, 3 para o Juventus, 0 para o Oeste. E o Oeste que se projetou muito tempo ali no começo do campeonato dentro do G8, depois que o Palmeiras passou a jogar na Arena Barueri. A Arena Barueri não é mais da Prefeitura de Barueri, é das empresas que elas arrendaram, as empresas da Leila, a presidente do Palmeiras. E evidentemente, como é das empresas dela, quando o Palmeiras ficou com o Allianz Parque em reforma, ela falou, ninguém joga mais aqui, só o Palmeiras. Aí ele passou a ser um clube nômade e aí começou a apanhar de todo mundo fora de casa e está eliminado. Jogou em Itu, jogou 2 jogos em Itu, jogou 2 jogos em Campinas, né, no Brinco de Ouro. Só confirma onde é esse jogo de hoje. Vou ver já para você. Porque toda hora tá mudando aí o mando de campo do Oeste, mas foram 2 jogos em Itu, 2 jogos em... No Brinco de Ouro hoje. No Brinco de Ouro também. Então se fixou pelo menos em Campinas. Aqui nessa Briosa vem o Maranhão. Faz boa finta, invade a área ainda, ele bateu pro gol, Guilherme fez a defesa. Ulisses completa, manda pra fora pelo fundo, escanteio para a Briosa. Só que agora era só rolar, agora era só legal pro general, né? O general olhou pra ele assim e falou, rapaz, eu sei, eu e o gol. E o goleirão Guilherme é bom, hein? Se não soltar a bola, vou mandar te prender. Rapaz, hein? Que o goleirão fez uma bela de uma defesa, mas o general, se ele rola, o general guarda. E os jogadores do Linense caídos nesse momento, o Juninho ali na pequena área, tá também o Diego Mitkov. E daqui a pouco a cobrança de escanteio para o time da Portuguesa, enquanto você revê a boa defesa do Guilherme, completando o lance ali, Ulisses, capitão da equipe, zagueiro do Linense, mandando para fora para onde o nariz apontou para o fundo, escanteio, bola parada de novo para a Briosa. Vamos já chegando à marca de 20 minutos desta segunda etapa, etapa final de jogo em Eurico Mursa, na Baixada Santista, cidade de Santos. 1 para a Portuguesa, 0 para o Linense. Classificação garantida por enquanto. E assim, para a equipe da Portuguesa, desespero para o lado do Elefante. Está complicada a situação do Linense nessa última 15ª rodada do Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024. Já vem autorização de cobrança lá do lado esquerdo. Caio Christian, jogada trabalhada. Lelê dominou na entrada da área. Levantamento, tentativa do desvio. Ela vai sobrando o general. Bateu pro gol. Guilherme pegou com o pé. Vem de novo a Briosa. E tome lançamento. Bola na segunda trave. Ela vai ficando viva. A tentativa do passe. Vai sobrando na pequena área. Corta de novo a defesa do Linense. Tome pressão da Briosa na bola parada. E agora vai sofrer contra-ataque, pode ser bom. Cima do Elefante, vem o Linense. São 3 contra 1. O toque, bola por elevação no meio. Ela ficou nas mãos do Wagner, o toque foi errado. Que gol perdido do Linense. 3 contra 1, gente. 3 contra 1. Aí vai fazer um passe desse aí, parece que tá dando cavadinha na bola e facilitou pro goleiro, hein? Que chance desperdiçada. Agora o Linense perdeu a chance de ouro. E o jogo fica aberto, vem a Briosa. Franco, capitão da equipe, faz o corte, vem por dentro, perna esquerda, trabalha com o Lelê, tem boa movimentação, vem ele na intermediária, parou o Brecô, arriscou o bate, preferiu o lançamento lá do lado esquerdo, se manda o Maranhão, xodó da torcida, dominou, no meio de dois, conseguiu um bom passe, Lelê, tabela com o Maranhão, pra sair um golaço, o toque é pênalti, não houve não! Achei que o árbitro tinha anotado o pênalti, não houve a penalidade, o torcedor reclama, fica no chão o Maranhão, ele esticou o dedo indicador, mas fazendo sinal que não, né? Então até achei que tinha sido marcada a penalidade, mas o árbitro mandou, na verdade, o Maranhão se levantar, segue o lance, posse de bola para o Linense. Enquanto a gente revê aí, Ademar. Olha, eu vou confessar para você que para mim foi pênalti. Vamos tentar ver, a tabela foi linda, a movimentação maravilhosa. Olha, ele vai tirar a bola, não sei, cara. O passe já tinha sido dado. Tá? É um lance... Ele, ó, ele foi complicado. Dado e, ó, e ele foi... O toque. O passe já tinha sido dado. Então a jogada prosseguiria. Qual que é a minha interpretação? Diga aí. O juiz interpretou que não foi nada. Eu acho que ele fez o passe e aí o Ulisses chega e faz o pênalti. Porque há o toque. E aí ele não consegue se projetar na bola. Porque ele deu o passe e ia tentar se aproximar do general para receber essa bola do general. Que o general fez o passe. Então eu interpretaria como pênalti. Respeito, o juiz entendeu que não. É interpretativo, não dá para eu querer ser o dono da verdade, não quero ser o dono da verdade, mas para mim foi pênalti. Segue o jogo, o trabalho linense. João Anderson. Lá em cima o companheiro e capitão é Ulisses. Procura com quem jogar, deixa na direita com Juninho. Marcação aperta, vem bem o general. Se doando para a equipe da Portuguesa, bola para fora, arremesso lateral para o linense. Bola no fundo, tenta o desvio ali com o calcanhar, o Luan Santos, ele conseguiu o desvio, mas a bola sobrou com o time da Portuguesa, que despachará de trás também. Bola pra frente. Aí, tranquilidade do Guilherme. Bom goleiro realmente o Guilherme. O Matheus falou o seguinte, foi pênalti até aqui em Linz. Tá emitida a opinião aí do nosso telenauta. Que há o toque, não há dúvida, né? Vamos ver esse lançamento. Corta de novo de cabeça o Lucas Cunha. Vinícius, apertado pela marcação, ficou difícil a saída. Ele joga sério. Tenta a batida pra frente, mas acaba cedendo o arremesso lateral para o Linense. De frente ali o torcedor do Elefante. Aí o Pedro Thomas arriscou de fora. Fez bem a parede ali o Wagner. Na segurança, defendendo em dois tempos e agora ficando com ela na tranquilidade para a defesa da Briosa. Um chute perigoso do Pedro Tomás, porque a bola quica, né? Me impressionou a calma do Wagner. E aí ele sai e tal, mas o Wagner também assim... Aliás, temos dois grandes goleiros aqui, né? O Guilherme já mostrou serviço e o Wagner também. Vem a Briosa, Franco. Ítalo. Falando em bom jogador, tá aí o Ítalo. Caiu o Christian, mais uma... Boa aquisição da Briosa nessa competição. Vavá, recua, aí mantém bola portuguesa, aí gosta dela. Faz o Linense correr. Wagner despacha à frente, no meio campo, general. Tenta se impor, a marcação aperta em cima dele, Ulisses faz o corte. Recuperação é de Lelê, faz a finta no primeiro, passou também pelo segundo. Entrega o toque no círculo central, tá aí o Franco. Abertura do lado direito, autor do gol, tá aí o Léo Santos. Em cima do camisa 10, toque mais atrás, Vinícius se apresenta, triangulação formada, de novo capitão Franco. Vinícius... Marca o time do Linense, marcou certinho. Retomada do Alexandro, camisa 18. Alteração agora na Portuguesa, Ademar. Vai sair o general, né? Cansado, e vai entrar o Kaique. Isso era uma que a gente acreditava que ia acontecer, né? O general tá voltando depois de muito tempo de lesão. Aplaudidíssimo. Aplaudido, eu acho que e merece. Mas agora mesmo ele deu um chute que o Guilherme foi buscar no cantinho, né? E o Kaique, que enquanto o general estava machucado, o Kaique entrou bem no time, estava bem no time. Então tem dois bons centroavantes. O time da Portuguesa está bem servido aí para a próxima fase. Então alteração na Portuguesa. Bruno General, camisa 9. Aplaudido, saiu. Entrou camisa 19. O Kaique. Noroeste faz 2-1, hein, gente? Noroeste faz 2-1. E aí agora ele vai... Eu acho que ele vai continuar com 21 pontos. Acho que ele vai continuar fora por causa do Rio Claro. O Rio Claro vai estar... Os dois têm 5 vitórias, mas tá 3 gols vai pra do Rio saldo, Claro. Né? Tá 3 gols e tá 2 pro Noroeste. O Noroeste vai ter que fazer mais gols. Confusão formada lá do outro lado. A arbitragem vai coibindo tudo por ali. Vem a bola em arremesso lateral para a Briosa. Caiu Christian nela. Olha, entrou camisa 18, já vou ver quem saiu, o Alexandro, Linense, tá? Né? O Alexandro. O time Alexandre do Linense entrou camisa 18 no Linense. Então só vou confirmar já quem foi que saiu. Vem descendo a Portuguesa. Jogada sempre do lado esquerdo. Maranhão gira e gira bem, sempre com velocidade. Marcação aperta em cima dele. Foi o quê? Um Ipom, um Cocá. Falta para a Portuguesa, Ademar. Traz o currículo, Ademar, que o Maranhão dá trabalho, viu? Ah, e dá muito, viu? E dá muito trabalho. Eu tô acreditando que foi o Ítalo que saiu, mas eu já te aviso já. Pera aí. Vamos lá, daqui a pouco a gente confirma então a saída, a alteração do time do Linense. Vem falta para a Portuguesa. 25 minutos do segundo tempo. Passamos já da metade dessa segunda etapa. Reta final do jogo, é o cruzamento que não deu em nada, recuperação ali do Léo Santos, o toque para trás, Vinícius, a abertura vem de novo, jogada com o Maranhão, lado esquerdo, que é forte, Christian, recebeu, veio no cruzamento, a bola muito forte, passou por toda a extensão da grande área, morreu do outro lado, arremesso lateral para a equipe de Lins. É cobrança curta. Pedro Thomas, boa bola por elevação, jogada em velocidade, vem por aqui o Romarinho. Tem gente pedindo na segunda trave. O Alexandre tá por lá. Aí o toque curto. Movimenta aí o camisa 18. Vem ele cruzando bem a bola. O Linense chega com perigo, a batida cruzada, tira de dentro da área. Vavá, bem posicionado, faz o corte, bola pelo fundo, escanteio para o Elefante. Foi no lugar do Mitkov que saiu machucado, viu? O Mitkov 26 tinha entrado, ele saiu machucado. Então o Alexandre, número 18, entrou no lugar. Só a vitória interessa agora ao Linense. E aí vai por tudo ou nada. Então essa confirmação de alteração aí do Linense. Saiu o Mitkov, Diego Mitkov, camisa 26, machucado. E entrou o camisa 18, o Alexandre, na equipe do Linense. Momento então de parada para a reidratação. Aos 27 minutos desta segunda etapa. E aí, enquanto vai parar para a hidratação, o Sérgio Guedes já chamou um jogador ali, já tirou o colete, já está conversando, vai fazer substituição também o time da Portuguesa Santista. Olha, com os resultados, o Juventus com a expressiva vitória está na 7ª colocação, a Portuguesa Santista na 6ª, as 3 últimas vagas, né? E o Rio Claro tá... O Rio Claro e o Noroeste tem 21 pontos, tem 5 vitórias. O Rio Claro tem saldo de 3 de gols e o Noroeste saldo 2. Então, por enquanto, a briga está entre os dois. O Linense, se vencer, se ele marcar 2 gols aqui, ele se classifica independente de qualquer coisa. Então, só para a gente posicionar qual que é a situação da competição neste momento. Neste momento, a Portuguesa Santista, sexta, está enfrentando o São José. Primeiro jogo aqui, segundo jogo em São José. Então é isso. As 3 últimas vagas vão ficando para a Portuguesa, para o Juventus e para o Rio Claro. Uma forte Série A2 com essa sequência na segunda fase do Paulistão Série A2 Sicredi 2024, que você acompanha aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Se inscreva no canal, deixa aí a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilha essa nossa transmissão. Ative o sininho para saber tudo. Vem aí a reta final, você não vai perder nenhum detalhe, ative o sininho aqui do YouTube Futebol Paulista. Continue aí mandando a sua mensagem, acionando o nosso GPS. De onde você fala? Pra quem você torce? Como é que tá o jogo? Como é que tá seu coração nessa reta final aí? Quem entrou aqui foi a Silvana Moraes. Sabe quem é a Silvana Moraes? A mãe do general, rapaz. Mãe do general. Fala, bate continência pra ela, Ademar. Tô batendo continência pra senhora. Um abraço. Ela mandou um abraço pro filho, elogiando nossa transmissão e tal. Um abraço pra toda a família. Fiquem com Deus aí. E sucesso. Valeu demais pela companhia, pela participação da família aí do Bruno General, centroavante, camisa 9 da Portuguesa, que já saiu, já fez sua parte, já fez seu papel, cansado, saiu, aplaudidíssimo aqui em Eurico Mursa pelo torcedor da Briosa. Vamos ver, o jogo vai ser reiniciado depois da parada para a reidratação e, pelo jeito, vem 2 alterações, pelo menos essa movimentação da Portuguesa lá do outro lado. É, o Sérgio tinha chamado um e depois, na hora que estava todo mundo conversando, o Sérgio mandou chamar mais um. São 2 ou são 3? Então, vem 2 substituições aí, ó. Vamos lá. O 6 no 21, o Caio Christian, que a gente elogiou, saindo, e o 21, o Lucas Grossi. Lucas Grossi é atacante, hein, cara? Lucas Grossi... Faz a esquerda ali também. É, vamos ver o que ele vai fazer pelo lado esquerdo, se ele vai fazer como se fosse ali, enfim... Deixa eu ver a outra substituição. Franco. Daí, o 8, o Franco, que também está seguindo lesão, com o camisa 15, o Diego Gomes. Diego Gomes é mais marcador que o Franco. É meio campo também, mais marcador que o Franco. Então, outro que saiu aplaudidíssimo. Veremos como que vai ser, quem que vai marcar no lugar do Caio Christian, enfim. Escanteio para o Linense na primeira trave, tentativa do Luan Santos. O Luan Santos deu um gato ali, ele estava agachado como quem não quer nada, de repente ele levantou e foi para a primeira trave. Malandro, camisa 9 do Linense. A nossa retaguarda lá, 6, Caio Christian saindo, 21, Lucas Grossi entrou. 8, Franco saindo, 15, Diego Gomes entrou. Alterações no time da casa na Briosa. A Portuguesa Santista que vai vencendo o jogo, garantindo de vez a sua classificação. Linense tem necessidade, precisa de um resultado positivo. Nem o empate agora, Demar, daqui a pouco você fala. Vamos ver esse lançamento do Linense na primeira trave. Desvio de cabeça que vai pra cima, pra fora. Tiro de meta para a Briosa. Nem o empate serve agora pro Linense? Não, o Linense agora vai ter que se lançar ao ataque, precisa vencer. Se ele vencer, ele não depende de ninguém. O Linense não depende de ninguém. Basta vencer, tem time, tem competência para isso, fez um grande campeonato, mas ele precisa vencer. Se ele empatar, não adianta nada. Até por isso, ele vai ter que se lançar pro ataque. Sem pressa aí o goleiro Wagner, ao fundo a torcida da Briosa, batucando e fazendo a sua festa com essa vitória parcial do time da casa da Portuguesa Santista. Aí o toque do Lelê, ele já aciona ali na velocidade o Maranhão, que já chega forçando. Os jogadores sabem também, né, Demar? O Maranhão engata a quinta marcha, sempre tem velocidade. O Lelê já deu passo de costas, já sabia que o Maranhão ia se meter por ali. Agora tem um detalhe, hein? O Linense, se empatar o jogo, ele elimina a Portuguesa. Porque daí ele não se classifica, mas ele elimina a Portuguesa. Porque daí o Noroeste e o Rio Claro, que estão vencendo, ultrapassa a Portuguesa. Então tem esse detalhe, hein? O Linense ainda pode eliminar a Portuguesa. Jogo de risco. Ainda aqui em Eurico Mursa. E agora falta na meia direita. Falta do Grossi. O Lucas Grossi, falta para a equipe do Linense. 32 minutos do segundo tempo. 15ª e última rodada da primeira fase do Campeonato Paulista da Série A2. Direto aqui de Eurico Mursa, na Baixada Santista, cidade de Santos, a casa da Portuguesa. É a Briosa que vai vencendo. 1 para a Portuguesa Santista, 0 para o Linense. Vai na bola o Euler para fazer levantamento. Tá todo mundo lá dentro. Joanderson tá por lá. Vem a batida na segunda trave. Desvio de cabeça. A bola vai ficando viva e cai tranquila nas mãos do goleiro Wagner, experiente malandro goleiro da Briosa. Saída aí da Portuguesa, lançamento jogado em velocidade, foi muito forte. Ainda deu recuperação da defesa do Linense. Se essa bola passa, sobraria na tranquilidade ali pro camisa 19, o Kaique. Desce o Linense. Joanderson protegeu bem, virou bem o corpo. Toque no meio é bom. Pedro Thomas inverte o lance. Ulisses. É um toque lá na direita. Se manda de novo o Linense. Ficou no chão ali o camisa 8, Eduardo Menezes. A arbitragem diz que não foi nada. Vem contra-ataque da Briosa. Maranhão, esse tem velocidade. Se recompõe bem o time do Linense. Maranhão levou o primeiro. Foi pro chão. É falta nele. Agora vem cartão. Falta em cima do Maranhão. Subiu o cartão por ali, daqui a pouco a gente confirma pra quem é. Mas você vê que o jogador que tomou o cartão, a gente não viu a camisa dele ainda, ele nem reclamou. Ele levantou, ele saiu. É o camisa 5? Pedro Thomas. Que tá fazendo uma grande partida, viu? Ele tá ali na proteção também, a função dele, a função tática dele é extremamente importante pro time, que ele fica na proteção dos zagueiros. Você vê que agora, como tava carregado ali o Juninho, ele que foi pro combate do Maranhão, ele saiu, não reclamou e tal. E tá pedindo até rapidez para cobrança de falta, porque ele sabe que o seu time precisa vencer o jogo. Que é muito perigosa. Tá o Lucas Grossi ali na cobrança. Léo Santos saiu. Maranhão ficou por ali. E a barreira do Linense vai sendo formada. Vamos ver essa falta. Lucas Grossi, pé esquerdo, bateu pro gol. A bola subiu e saiu sem perigo. Ao goleiro Guilherme, que apenas acompanhou a saída por cima. Tiro de meta para o Linense. 35 minutos do segundo tempo. E nós estamos vendo ali no lado direito o Lucas Lima, que entrou no lugar do Juninho para marcar ali, para marcar pelo lado direito, para tentar dar um suporte e tentar segurar principalmente o jogo ofensivo do Maranhão por ali. Camisa 15, né, do time do Linense. Camisa então... 15, Lucas Lima no lugar do 2, Juninho. Alteração no Linense, saiu 2 Juninho, entrou camisa 15, o Lucas Lima, jogando lá do lado direito. Aliás, um abraço também ao companheiro Lucas Lima, aqui de Santos, sempre nos acompanhando aqui na tela do YouTube Futebol Paulista. Vem trabalhando o Linense. Se fecha agora a Briosa. Um gol, muda tudo. Movimenta aí, Alexandro. Tenta a jogada por dentro, o passe não foi legal, estava bem posicionado. Vavá para fazer o corte. Completa de cabeça, Vinícius. Léo Santos de novo com Vinícius, apertado pela marcação, disputa do lance ali do Diego Gomes, acabou perdendo. Tenta o Pedro Thomas, perdeu também. Léo Santos, autor do gol, tenta a arrancada, Pedro Thomas em cima dele, de bico, põe para fora, arremesso lateral para a Portuguesa, que vai mexer duas vezes. A Portuguesa, vamos lá, camisa 7, o Maranhão saindo para a entrada do 17. O 17 é o Diogo Carlos, que já foi titular do time, também voltando de lesão. Diogo Carlos entrando no lugar do Maranhão. Primeira alteração dessa remessa do time da Briosa. Léo Santos parece o outro, tá saindo aqui, ó. É, o Léo Santos é o camisa 10, tá saindo aqui, né? Vai sair, tá saindo bem lentamente, ele tá atravessando o campo, parou para Real Meião. Vamos ver se é isso mesmo. Ué, agora... O Lelê... Eu acho que agora tá, vai sair o Lelê e não vai sair mais o Maranhão. Não, agora trocou lá, ó. Ah, não, o Lelê foi lá. Acho que o Lelê tá falando que... Deixa eu ver, ele tá conversando ali, ó. Pra, em vez de tirar o Maranhão, será que pra tirar ele, é isso? É, porque o Maranhão porque tá subiu caído. Subiu a placa 7-17. Isso se confirma. Agora mas vamos aí ver a segunda alteração. O próprio quarto árbitro pede calma ali. É, porque o Lelê correu lá e acho que tá falando pra ele sair. E deixar o Maranhão. Então aí, agora 10-17, ele já trocou, olha lá. O Diogo Carlos está entrando no lugar do Léo Santos. Ele já, o 17, que é lugar no 17, ele já trocou. Então vamos lá, saiu Léo Santos e entrou 17. Aí e agora ele está tirando o 11 Lelê, isso. 11 Lelê e o 18 Lucas Paraíba. Então é isso. A verdade era o seguinte, o Diego Gomes ia entrar no lugar do Maranhão, aí o Lelê foi lá e falou assim, não, eu preciso sair. Aí o Maranhão vai ficar em campo, então entrou o Diogo Carlos, 17, no lugar do 10, Léo Santos. E aí o Lucas Paraíba, 18, entrou no lugar do Lelê, 11. Então essas são as substituições. Confirmadas e processadas. Já então, tem 5 substituições, terminaram as substituições. Mais uma no Linense. No Linense está saindo camisa 5, que estava amarelado agora, o Pedro Tomás. E está entrando 14, o Felipe Araújo. 14, Felipe Araújo. Também a quinta substituição. Terminaram as substituições no jogo. 14, Felipe Araújo, no lugar dos 5, Pedro Tomás. No Linense, que precisa fazer 2 gols. O Capivariano fez 2-1 em cima do Velo, mas o Capivariano já está eliminado, mas não corre risco nenhum de rebaixamento, e o Velo já estava classificado. Então está 2-1 lá em Rio Claro, Velo Clube 2, Capivariano 1. Aqui a jogada travada, tira a defesa do Linense, a bola sobra com o Ítalo, para de cabeça, deixa na direita para a Portuguesa com Vinícius. Ele tenta o lance individual. Mais atrás, Lucas Cunha, bom toque no meio, triangula bem o time da Portuguesa, vai mantendo a posse de bola, tentando ofensividade, lançamento, Kaique ainda vai acreditar, saiu o goleiro Guilherme, na proteção do João Anderson e ficou com ela. Gol do Noroeste, hein? Noroeste faz 3-1, deixa eu ver o saldo de gols agora que ele iguala. Vamos ver o que muda. Ele tem 3, o Rio Claro também, mas o Rio Claro tem mais gols pró. Então, por enquanto, continua o Rio Claro na frente. O Noroeste vai precisar fazer mais um gol. Noroeste batendo a equipe do Taubaté. Noroeste começou essa rodada na 10ª colocação. Vai chegando bem próximo ali do G8. Vem chegando também a Briosa. Tentativa aí do Diogo Carlos. A finta não foi legal. Movimento linense. Tentativa de saída com o Alexandro. Saiu bem, no meio de 2. Inversão do lance, jogada com o Lucas Lima. Ele corre, a bola corre, ele não evita a saída do campo, acaba arremesso lateral de graça para a equipe da Portuguesa. Enquanto você viu aí o placar parcial de Noroeste e Taubaté, 3 para o Noroeste, 1 para o Taubaté. Tudo isso aos 40 minutos já do segundo tempo. 1 para a Portuguesa Santista, que vai ficando, vai permanecendo, vai ter sequência, vai se classificando. 0 para o Linense, que vai parando por aqui na primeira fase do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi 2024. Nessa última e 15ª rodada da primeira fase. Vem o Lucas Grossa, abertura com o Maranhão, tem fôlego. Chegou no fundo, cruzamento, Gaceira, a bola vai passando. O desvio do Lucas Grossa, ela foi pelo fundo, é tiro de meta para o Linense já cobrado. Só pra gente falar de Rio Claro e de Noroeste, os dois estão indo para 5 vitórias, os dois estão com o mesmo saldo de gols, 3, só que o Rio Claro fez 25 gols e o Noroeste fez 22 gols. Então é essa a diferença. Movimento Linense. Tem bola aí do lado direito, aperta o Ítalo e rouba bem o camisa 5. Maranhão, esse não cansa, e dribla, e vai pro chão, é falta nele. É legal ver jogar, Demar. Você vê que o Juninho saiu, entrou o Lucas Lima, e o Lucas Lima que tá sofrendo por ali, né? Não é fácil marcar o Maranhão, gente, não é fácil. O Capivariano empata com o Velo, hein? O Velo continua na 4ª colocação com esse resultado, ele já estava classificado, né? O Velo continua com 24 pontos agora. E o Capivariano também não brigava por nada, então ele tá indo a 15 pontos e tá tudo beleza. Arremesso lateral linense. Bola com Felipe Araújo. Grandalhão gira, o corpo gira, a bola também, lado esquerdo, sobe de cabeça. O Lucas Grossi para fazer o corte. Recuperação da Briosa. Diogo Carlos, toque mais atrás, Vinícius. De novo o Diogo Carlos, a marcação aperta, são 2 por ali, ele trabalha de novo com Vinícius. Ítalo. Aí o lançamento do Ítalo agora pela esquerda não foi legal. Bola para fora, arremesso lateral para a equipe do Linense. Atualizei minha tabela, com um empate o Velo Clube está desabando para a 7ª colocação. A Portuguesa está indo para a 5ª colocação. Então tá mudando tudo, hein? Agora a Portuguesa com o 5º está pegando 15 de Piracicaba. Primeiro jogo aqui, segundo em Piracicaba. O Velo desabando para a 7ª colocação, está pegando a Ferroviária, né? E o Rio Claro, que é o 8º agora, ele está pegando o São Bento. O Linense ainda se classifica, mas precisa fazer 2 gols aqui. Em pouco tempo. 42. Vinícius pediu a falta, a arbitragem não deu. Também trabalhando o Linense, tá aí o Euler. Manda aí, Ademar. O Noroeste mete 4-1 e agora ele classifica e tá tirando o Rio Claro. Agora ele tá indo pra saldo 4 e deixando o Rio Claro com saldo 3. Então o Noroeste tá ficando em 8º, sai o Rio Claro. O Noroeste vai pegar o São Bento, sendo o 8º colocado, e o Rio Claro tá indo pro vinagre. E o Claro que começou essa rodada na 9ª colocação, na boca ali do G8, e o Noroeste logo atrás, começou na 10ª. Muitas movimentações nesse segundo tempo. Um gol muda tudo. Vem o Linense. A abertura jogada pelo meio. Tentativa do passe do Eduardo Menezes que não foi legal. Lucas Grossi retoma para a equipe da Portuguesa. Passe à frente, Maranhão. Aí tem liberdade. Aí é com ele mesmo. Aí é Quinta Márcia. O Ítalo tá do lado. Se manda o Maranhão. O passe com o Ítalo. Vamos ver o que ele vai fazer. Cima do camisa 5. Voltou no Maranhão, mas a bola não foi legal. E agora corre desesperadamente o Ítalo para voltar na sua recomposição ali. Lucas Grossi acabou falhando. Oportunidade do Linense. São 4 contra 3. Cima do Linense. Tentativa da jogada na entrada da área. Trava a marcação do time da Briosa. Tentativa do chute. Travou de novo a defesa da Portuguesa. Vem na pressão a Portuguesa. Tá aí o Alexandre. Ele que tentou a jogada final agora. Passou pelo primeiro. Levou também o segundo. É bom jogador. Se manda. Entrou bem. Batida cruzada. Tirou a defesa da Portuguesa, último toque do Vavá, escanteio para o Elefante. Entrou bem o Alexandre, hein? Chamando para dançar, dribla 1, depois foi lá, driblou mais 2 e tal. Ele tá chamando a responsa do jogo, hein? Jogador rabo de vaca, gostei, vai pro lado, rapaz, vai pro outro. Gostei, tá bem no jogo, entrou bem, hein? Escanteio para o Linense. Um gol, muda tudo. Bola parada é importante, bola parada ganha jogo. Bola parada modifica o toque de cabeça do Felipe Araújo. Ele subiu, a bola subiu também e foi pra fora, tiro de meta para a Briosa. Agora o Felipe Araújo pegou muito embaixo da bola, né? Ele não conseguiu testar, ele cabeceou com a parte de cima da cabeça, né? E a bola subiu demais. E subiu a plaquinha, 6 minutos para a Portuguesa confirmar a classificação, 6 minutos para o Linense marcar 2 gols. Já estamos então com 45 da segunda etapa, mais 6. Ou vamos até 51. Um gol e eliminar a Portuguesa também. Isso tem essa, pode não acontecer. Colocou uma terceira opção, né? Já que eu não vou, tu também não vai. Vem o Linense. Romarinho. Se fecha a Portuguesa. Inversão da jogada é boa. Aí vem o trabalho por dentro. Tentativa da parede ali do Luan Santos. Bola pela direita. Lucas Lima fez a finta. Dá pra arriscar. Bateu pro gol. O paredão defensivo da Portuguesa estava montado duas vezes. A Briosa pra afastar na última. Lucas Cunha mete a cabeça e tira. Juventus mete 4 a 0 no Oeste, hein? Ô, louco, moleque, que travessura do moleque, hein? Classificando em grande estilo. Aprontando, como sempre, o Juventus. E se firmando. Não é mais um moleque, já é um adolescente, né, o Juventus. Ele já tá um ancião, eu acho, viu? Esse moleque aí já tá ancião, viu? Tá com propriedade dentro deste 8 aí do Paulistão da Série A2. Rapaz, o Rio Claro faz 3 a 1 e tira o Noroeste de novo, hein? 3 para o Rio Claro, 1 para o 15 de Piracicaba. O que dá aquela coisa, né? Hoje o 15 tá quase com o time reserva, né? Aí você não pode criticar o time, já faz o que ele quiser, exatamente. Já fez a parte dele, já classificou. Desce aqui. A tentativa do camisa 9, o Luan Santos, a marcação apertou, tirou dele. Pressão agora do Linense. Tome, bola na área, levantamento, ela viaja, saiu bem. O Wagner ficou com ela. Canto torcedor da Briosa, aqui em Eurico Mursa. Vai vendo a confirmação da classificação da Portuguesa. Aqui tome lançamento, não deu em nada. Tentativa do Vinícius, buscar o Diogo Carlos. Tranquilidade da defesa do Linense, que vai se rearmar. Outra mudança, o Primavera empata com a Ferroviária em Araraquara, o São José volta a ser 2º colocado e a Ferroviária agora é 3ª colocada. Ela como 3ª tá pegando o Juventus, que é o 6º. Ferroviária e Juventus. Ferroviária e Juventus. E o São José em 2º tá pegando o Velo Clube. Primeiro jogo em Rio Claro, o 2º. As movimentações seguem, o Ademar fala, o gol sai. Daqui a pouco ele informa. Tentativa de descida do Linense, afasta o perigo da área. O Lucas Cunha, não tem ninguém lá na frente, não deu contra-ataque. Recuperação de novo do Linense. O Noroeste faz 5 a 1, cara. Só pra responder. Não, você tá fazendo gol lá, o 15 tá te ajudando lá. Pera aí que é só... Só pra responder. Aqui em Bauru mando eu. 5 a 1, Noroeste tira o Rio Claro agora, rapaz. Que loucura. Olha que loucura, meu. Que loucura. Que rodada... Última rodada sensacional do Campeonato Paulista da Série A2. Que emoção, você acompanha tudo que acontece. As movimentações na tabela de classificação, nos resultados. É um que entra, o outro toma gol e ele sai. E eu peço desculpa para os nossos amigos do chat. A gente está acompanhando aí a movimentação do jogo, né? Eu acabo não podendo responder à turma. Então peço desculpas porque a gente está nesse final de jogo acompanhando a movimentação de quem classifica. Seguimos. O final de jogo se aproxima aqui, Eurico Mursa, o torcedor canta mais alto ao som de Briosa. Mais 3 por jogar. Vem o Linense, lançamento para a bola por elevação, vem velocidade aqui do Euler. Ele domina, vai pelo fundo, faz a finta, passou pelo primeiro, levantamento, bola na segunda trave, furou! Lucas Lima não chutou. Vem mais Linense. Tentativa de investir do lado direito, Lucas Lima. Vem a tabela. Ademar quer falar, segura aí Ademar, vamos ver essa jogada do Linense. Movimento Eduardo Menezes. Bola pela direita, vai triangulando e tentando achar espaços o Elefante. Lucas Lima, bola mais atrás, o Anderson. Bola recuada, complicada, ele perdeu. Vem contra-ataque então da Briosa. Tentativa da recuperação do Kaique, João Anderson. Botou pra fora, arremesso lateral para a Portuguesa. Diga aí, Ademar. O São Bento faz 2 a 0 no São José, confirma a primeira colocação. Acabou Juventus 4 a 0, Juventus classificado, acabou, já não vale nada. Comercial 1, Monte Azul 1. E por enquanto tá tudo aquilo lá. É o São Bento que faz 2 a 0. E aí tá primeiro colocado São Bento, segundo São José, terceiro Ferroviária, quarto 15 Piracicaba, quinto Portuguesa Santista, sexto Juventus, sétimo Velo Clube e oitavo Noroeste. Essa é a situação de final de jogo. Mais 2 minutos de jogo. Arremesso lateral para Briosa, que agora vai segurando a bola, o jogo, o resultado, faz o tempo passar. Desespero do Linense. Maranhão caindo aqui do lado direito. Cruzamento, vem aí o Kaique. De costas para a marcação, voltou com o Maranhão, jogador de confiança dos companheiros. Ele faz a finta, invade a área para fazer um golaço. Ele bateu, a jogada ficou travada. Jogou Carlos, perna esquerda, bateu pro gol! Gol! De G8! Diogo Carlos, camisa 17, é gol da Briosa, gol da Portuguesa Santista para confirmar a classificação. 95 minutos de jogo, Revejaí. Boa jogada, boa trama da Briosa, Kaique, Maranhão. Tenta o lance individual, ela sobra com o Diogo. Na esquerda preparou um petardo cruzado, fazendo o segundo. Praticamente confirmando a classificação, é gol de G8, gol de Diogo Carlos. 2 para a Portuguesa Santista, 0 para o Linense. Luiz Ademar. Temos só mais um minuto de jogo, acabou a classificação, está garantida da Portuguesa. O Linense lutou tudo, mas acabou, né? No segundo tempo eu esperava mais do Linense. Mais ofensividade, mais agressividade, mais finalizações. E a Portuguesa faz 2 a 0, está classificada. Acabou o Noroeste 5 a 1. Ele está esperando acabar em Piracicaba para saber se ele pode festejar ou se ele vai estar aguardando aí. Por enquanto, está aguardando porque está jogando ainda 15 Piracicaba e Rio Claro. Se o Rio Claro fizer um gol, ele classifica e tira o Noroeste. Se acabar assim, o Noroeste está classificado. Deve ser dura a situação lá em Bauru, hein? Sem dúvida. Os caras estão tudo no celular agora acompanhando o futebol. É, rapaz, deixa eu ver aqui o que está acontecendo. Tem falta aí pro Linense, momentos finais de partida. Aqui Eurico Mursa. Saiu o Lucas Lima, vai só ali o Alexandro, camisa 18. Autorizado, pé direito, bateu pro gol. E no centro do gol fez a defesa o Wagner. E esse foi exatamente o último lance do jogo. Encerra a primeira fase do Campeonato Paulista Série A2 Sicredi 2024. Encerra o jogo o árbitro Faxon Júnior do Santos Silva. Final de partida aqui, Eurico Mursa, muita festa, claro, dos torcedores da Briosa. 1, 2 para a Briosa, 0 para o Linense, Ademar. É, se você for analisar pelo que foi no jogo, um primeiro tempo onde foi o Linense marcou bem, a Portuguesa nos 15 primeiros minutos tentou pressionar, fez uma grande oportunidade e nada. Chegou o segundo tempo, principalmente depois que a Portuguesa faz 1 a 0 logo com 12 minutos com o Léo Santos de cabeça, eu esperava mais do Linense. Esperava mais ousadia, mais agressividade, mais ofensividade. Teve uma jogada que eles ficaram no 3 contra 1 ali, e aí o passe não encaixou e tal. Mas, no geral, foi a Portuguesa, principalmente com o Maranhão incomodando. O Diogo Carlos entrou para jogar pelo lado esquerdo, o Maranhão veio mais centralizado, mas o lado esquerdo continuou. Muito tímido ofensivamente o Linense, confesso a você que eu esperava muito mais, e a Portuguesa fez o segundo gol já aos 50 minutos e se classificou com estilo, com merecimento. O Linense pode reclamar da sua falta de ousadia, eu entendo eu, no jogo de hoje. Mas, no geral, fez uma campanha, eu vou até agora atualizar minha tabela, ele vai ficar vamos na 10ª colocação, 10ª colocação com 18 pontos, né? Estamos jogando ainda São Bento 2, São José 0. Aí os dois é primeiro e segundo colocado, já está definido porque a Ferroviária já acabou. E falta só definir 15 Piracicaba 1, Rio Claro 2. Se o Rio Claro fizer mais um gol, ele tira o Noroeste e fica com a 8ª colocação. Por enquanto nós temos São Bento em primeiro, vai enfrentar o Noroeste em 8º, primeiro em Bauru, segundo em Sorocaba. São José segundo e o Velo Clube em 7º, que acabou empatou com o Capivariano. Primeiro jogo em Rio Claro, segundo jogo em São José. Ferroviária 3º colocado, pegando o Juventus, 6º colocado. Primeiro na Javari, segundo em Araraquara. E a Portuguesa Santista pegando o 15 de Piracicaba. Primeiro jogo aqui em Santos, que é a 5ª colocada. Os dois têm 23 pontos, os dois têm 6 vitórias. Mas a Portuguesa Santista tem saldo -1 e o 15 tem saldo 6. Então, por tudo isso, o primeiro jogo vai ser aqui e o segundo jogo em Piracicaba. Esses só pode mudar o Noroeste saindo e o Rio Claro entrando. classificação aí na sua tela. Mas agora, não, acabou, peraí, acabou em Piracicaba, acabou. Então o Noroeste está classificado. Então é isso aí, ó. São Bento líder 32, segundo São José 26, terceiro Ferroviária 26, quarto 15 de Piracicaba 23, quinto Portuguesa Santista com 23, sexto Juventus com 22, sétimo Velo Clube com 22, oitavo fechando o G8, o Noroeste com 21. Ficaram fora o nono, o Rio Claro também com 21, décimo Linense com 18, décimo primeiro Primavera também com 18 pontos, décimo segundo Taubaté 17, décimo terceiro Oeste 16, décimo quarto Capivariano também com 16, e aí já estavam rebaixados, décimo quinto colocado o Monte Azul com 11 pontos e na última colocação, 16º, o Comercial com 6 pontos. Essa tabela de classificação da última rodada da primeira fase do Paulistão Série A2. Eu torço pro Linense disputar a Copa Paulista, ele que não disputa faz tempo, geralmente o Linense disputa o campeonato. O time é muito interessante, tem ótimos valores, se conseguir manter essa base para uma Copa Paulista. Então, eu acho meio difícil, porque assim, o Linense geralmente tem aquela a situação de ele jogar o primeiro semestre, né, que tá acabando hoje para ele, e a Copa Paulista ele prefere investir na categoria de base, no sub-20, aquela coisa toda. Eu torço, e aí é minha torcida. O torcedor conhece muito mais, né? Tem o central do Linense aqui, todos conhecem muito mais o clube. Para eles, quem sabe, se interessarem a disputar a Copa Paulista para fazer um time, um esboço de time, apostar na molecada e tal, para brigar por vaga no calendário nacional, ou Copa do Brasil, ou Série D, né? Aquela coisa toda. Mas enfim, geralmente ele não disputa. Vamos torcer, senão vai acabar, né, esse elenco, o Alberto Félix e tal, e aí só volta o ano que vem. Vamos aguardar, ver o que é o posicionamento da diretoria. No caso da Portuguesa Santista, campeã da Copa Paulista, já jogou a Copa do Brasil, foi eliminado pelo Caxias aqui, e agora vai enfrentar a próxima fase, mata-mata, jogo duro com 15 de Piracicaba, que tem investimento. O Beraldo foi vendido pelo São Paulo, ficou com mais de 20 milhões, o 15 pode fazer contratações, enfim, mas também viveu um momento de irregularidade ao longo da competição, como em quase todas as equipes, né? Tirando o São José, que perdeu as 3 últimas, diga-se, né? E perdeu até a liderança. O São Bento menos, que foi o líder do campeonato, mas a maioria teve seus altos e baixos, como aconteceu com o Linense, que não se classificou porque teve muitos baixos, aí começou a engrenar mais no meio da competição, mas quando na hora de decidir hoje, não foi bem, acabou ficando fora da competição. É isso, valeu Luiz Ademar. Um abraço, fiquem com Deus, desculpe a todos que nos interagirem com a gente, nesse segundo tempo nós ficamos mais voltados ao tudo que estava acontecendo, era gol lá, gol aqui, mudava para cima. Lembrando que a Portuguesa poderia ser eliminada com um gol do Linense por um tempo todo, né? A Portuguesa só foi fazer seu segundo gol aos 50 minutos do segundo tempo, então o Linense tinha a chance de eliminar, ou se fizesse 2 gols, tinha a chance de se classificar sem depender de ninguém. E as rodadas foram ver, a Ferroviária era segundo, terminou em terceiro, o São José, que era segundo, estava em terceiro, voltou para segundo, o Velo, que empatou com o Capivariano, estava 2-0, o Capivariano no finalzinho fez 2 gols e colocou o Velo na 7ª colocação. Então o Velo deu uma desabada ali na tabela, né? Enfim, tudo isso a gente foi falando, mas muito obrigado a todos pela participação, por vocês interagirem, fiquem com Deus e até a próxima. Então é isso, assim contamos a história da vitória e da classificação, da confirmação da classificação da Portuguesa Santista para a próxima fase, eliminando o Linense. Assim contamos a história, comigo, David Xavier, na narração, os comentários de Luiz Ademar, nas imagens de Levi da Conceição, na direção de imagens e no monitoramento do nosso Jefferson Reis e na direção geral de Patrícia Adriana. Assim contamos a história de 2 para a Portuguesa Santista, 0 para o Linense. Portuguesa classificada, eliminando aí o time do Linense. Agradecemos demais a você que esteve na nossa companhia e prometemos, claro, voltar em uma próxima oportunidade. Fase eliminatória, fase decisiva, fase mata-mata, vem aí, aqui de Eurico Mursa, na cidade de Santos. É isso, um forte abraço e até a próxima. Campeonato Paulista da Série A2 Sicredi 2024 e aqui na tela do YouTube Futebol Paulista e da Vit Produções, essa que tem o DNA do futebol.